Alô? Ah, agora sim. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Prazer tê-los aqui conosco. Nós estamos fazendo aqui a abertura formal da nossa segunda edição do nosso seminário de Engenharia Mecânica. Estamos aqui com o professor Antônio Carlos, que faz parte do núcleo, né, da Engenharia Mecânica, e fazemos parte do comitê, né, de organização desse evento, que é muito importante para todos nós, porque a gente consegue atender ao público, vocês, né, como nossos alunos, tanto de engenharia mecânica, produção, que acho que nós temos a maioria aqui agora, né, mas também de outros cursos, e a possibilidade de atender o público externo também através das nossas parcerias, né, os parceiros aí externos com essas palestras. Nós vamos ter até algumas exposições de materiais, enfim, né. Então sejam todos muito bem-vindos, tanto quem está aqui no auditório conosco, quanto quem nos esteja vendo através do Facens Play. E nós vamos começar o nosso seminário. Na verdade, eu gostaria até de agradecer primeiramente ao professor Antônio Carlos, que foi o nosso organizador do comitê, né? Assim como ao NDE da mecânica, colocando nomes aqui para o professor Michel, Isaías e o Bélio, que não estão aqui conosco, mas que participaram também efetivamente da organização. Priscila, Maluf, Gabriela, estão lá no fundo também, participaram ativamente dessa organização. Pessoal do marketing, pessoal da Batuta, então vai aqui já o nosso agradecimento. Professora Rosana lá no fundo também, obrigado por participar conosco aqui, tá? A nossa primeira palestra, e isso foi também uma escolha nossa pela adequação, né, ao tema central do nosso seminário, a um dos temas centrais, que é a Revolução 4.0, Indústria 4.0. E a primeira palestra, com o professor Antônio Carlos, vai falar da capacitação do engenheiro para essa Revolução 4.0. Faz muito sentido para a gente, para o mercado, tá? Então, só apresentando o professor Antônio Carlos Gomes Júnior, tá? Ele tem graduação em Eletromecânica pela ETE Getúlio Vargas, em 82, Engenharia Metalúrgica pela Faculdade de Engenharia Industrial, a FEI, em 88, perdão, MBA pela Getúlio Vargas em 2002, mestrado em Processos Industriais pelo Instituto de Pesquisas Tecnológicas de São Paulo, em 2013, especialização em liderança e gestão, não vou me arriscar a dizer o nome em alemão. E eu vou tomar a liberdade de falar que tem aqui meia página, não é exagero, tá, do currículo dessa grande pessoa que vai nos honrar com a palestra aqui. Mas basicamente é a pessoa que hoje responde pela coordenação do nosso núcleo de 4.0 da Facens, que tem interface com o mercado, tem parcerias nacionais e internacionais nessa linha, e com certeza vai poder falar muito bem dessa linha, tanto para nós que estamos aqui acompanhando no auditório, quanto para quem esteja nos vendo aí através do Facens Play, tá? Então, professor, fique à vontade, seja bem-vindo. Bom dia, alô, alô, bom dia. Puxa vida, Marcelo, eu tô ficando velho, né, cara? A gente só tem muita coisa porque já tem mais tempo de casa, mais tempo de rodagem por aí. Primeira coisa, bom dia a todos, bem-vindos, né? O agradecimento já aí já colocados. Com muito prazer que estou com vocês aqui. Logo no início fizemos aí um quebra-gelo, né? Eu da próxima vez venho com uma camiseta do AC/DC. Porque o paletó já não estava fechando devido a esse músculo regional que tem aqui da pandemia. Gente, a apresentação aqui é de caráter informal, né? Eu vou usar uma linguagem mais tranquila. Fiquem à vontade, nós temos um tempo restrito, já fica de antemão, né? Para que a gente troque uma ideia, contate. Eu dou mais aulas à noite, mas aí estamos aí na linha, tá? Apesar da gente ter falado bom dia, cara. Quem está aqui, quem está aí online, a gente tem um problema. Eu vim falar um pouco desse problema. O problema é o seguinte: o mercado está demandando muito da inter e multidisciplinaridade. Nós estamos aqui com o nosso seminário de engenharia mecânica. E o fato é o seguinte: quem não tiver conectado, mais cedo ou mais tarde, ou entra ou vai ficar numa área um pouco mais restrita. Então, cada vez mais essa intercomunicação é necessária. Então, esse é o bom problema. E a solução, ou o encaminhamento para a solução, e aí eu agradeço também a oportunidade de poder fazer parte de uma instituição que reconhece isso, está na frente,
é a capacitação. Né? A gente não fala nem que eu seja o professor ou ele seja o professor, nós somos facilitadores, o fato é esse. Vocês com acesso devido aos locais com referência adequada, e eu vou citar alguns aqui durante a apresentação, vocês estão também se mantendo online. Mas vamos, sem mais delongas, como diz o pessoal, né? Nós temos ali a palestra, a apresentação de capacitação na engenharia na Revolução 4.0, e temos também, e agradeço também ao pessoal que está assistindo aí online, né? Porque nem todos, eventualmente, opa, que passa? Agora sim, né? Para que as pessoas saibam um pouquinho também da Facens e Sorocaba, eu vou ser muito rápido nisso, tá? Nós estamos no município de Sorocaba, dentro da região metropolitana, que é composta aí de 18 municípios. A essência hoje é indústria metal mecânica, e cada vez mais startups vindo e tal, inclusive nessa questão que o pessoal chama de disruptivo, né? De tecnologias digitais e integração. E você vai ter que se ligar nesse papo. Né? Aliás, cada um de nós vai ter que... Você não vai ser um especialista em inteligência artificial, mas você vai ter visão crítica para poder identificar e saber resolver aquele problema que você tem a ser solucionado no teu chamado chão de fábrica. Então está aqui, né? Da ordem de 700 mil habitantes, nós estamos aqui com nossa bela casa, com a missão de desenvolver profissionais, cidadãos preparados para a vida, né? Para o dia a dia, para o mundo. A nossa visão é de ser um ecossistema de transformação de pessoas e sociedade. E esse é o nosso campus, a foto do campus. Nós temos aí a grata oportunidade de ser reconhecido dentro do Ministério da Educação e Cultura como um dos melhores cursos em território nacional, fora a abrangência internacional, tá? Segundo o MEC, e não só como o MEC, como também as instituições que fazem avaliação do cliente, digamos assim, né? É aquele que era o Estadão, tal, nós estamos bem colocados, sim. E isso não é mérito somente de um ou de outro, é mérito de vocês. Bom vê-lo, Marcão, bem-vindo. É mérito de vocês, professores, mérito principalmente dos alunos, que vão atrás e têm aquela gana de botar faca nos dentes e ir atrás. Porque é isso que vai dar resultado, cara. Se não tiver amor e paixão, não rola. Indo um pouco para frente, né? Já falou um pouco aí, eu só falei, como eu já rodei bastante, por isso que tenho um currículo grandinho aí, tá? Mas eu sempre fui em empresa, escola, tive essa grata oportunidade de estar aqui desde o início da formação do curso de engenharia mecânica em 2001. Muito bem, qual que é a demanda? Já adiantei um pouco, né? Nós estamos numa revolução 4.0, é customização, é um mundo VUCA, nós vamos falar sobre isso. E a demanda é a combinação de você ter a integração das diversas tecnologias, as chamadas tecnologias habilitadoras, né? Big Data, inteligência artificial, integração de sistemas. Nós vamos ter tempo disso, de ver, inclusive, com vocês aqui, quem já viu ou quem ainda está por vir, como seria. Mas o mote não é esse de falar sobre a revolução em si. Isso aí, quem ainda não foi, acende a luzinha amarela e vai atrás, ou então pergunte aí conosco, que a gente vai ter essa grande oportunidade de estar conversando com vocês. Então, você tem aí algumas questões, né? Por exemplo, esse nível de conhecimento, ele já está de uma forma tácita, explícita, mas o que a gente precisa fazer é juntar tudo isso com as empresas. Não merecendo ou desmerecendo, o nosso foco aqui é a questão, por exemplo, no Instituto de Pesquisa que eu faço parte, é de resolver o problema que está ocorrendo. Nada demais fazer em outras pesquisas, mas o nosso a pegada é essa. Tem um problema e vamos resolver. Então, já vai nessa linha de ter toda essa integração. Tá? Então, em função da demanda de mercado, nós vamos adaptando, né, a essa ecossistema 4.0. Né? Você sabe que, às vezes, a gente fica com o pé atrás, né, com esse negócio, tudo é 4.0 agora, não é? O sujeito põe um sensor de presença e fala assim, agora eu sou 4.0. Não, isso aí é automação, cara. Né? 4.0 vai além. Né? Envolve a integração, isso que nós estamos dizendo, e a gente vai deixar um pouquinho mais claro para frente. Tá? Então, aqui, para dizer um pouquinho do 4.0 aqui na nossa instituição, isso começou com o movimento mais anunciado mundial em 2011, na feira de Hannover, na Alemanha, né, que é a Hannover Messe, uma das maiores feiras que temos. Em 2014, a gente já estava aqui com parceria com o Instituto Fraunhofer, né, um dos maiores institutos de pesquisa aplicada na Alemanha e na Europa, que é parceiro nosso aqui nessa questão. Mas só para contar um pouquinho dessa história, aqui se aplica essa concepção de fábrica de aprendizado, tá?
E a gente usa algumas metodologias que eu queria comentar com vocês aqui. E isso é interessante, opa, bati errado, para o pessoal que está fora também. Qual que é o cenário? Eu acredito que dê para enxergar um pouquinho aqui, já citando uma muito boa fonte. Aliás, já citei algumas, né? Instituto Fraunhofer, tá? E o World Economic Forum. Né? Ele tem uma série de relatórios, posicionamentos e assim por diante. São fontes adequadas para você pesquisar. Não desmerecendo outros, mas às vezes quando você coloca alguma coisa, revolução 4.0, é capaz de vir aquilo que eu falei, o cara que vende o sensor de presença para acender a lâmpada. Tá? Né? Tem uma interação, por favor, fique à vontade de comentar e falar. Tá? Então, aqui, ó, esse aqui é um relatório do World Economic Forum. Quem tiver oportunidade, aqui nós temos também alguns links onde você tem as discussões. Quem não tiver inglês, é só bater os subtitles lá, a legenda, já sai em português, está melhorando muito com inteligência artificial, dá para pegar muito bem. Qual era a preocupação inicial, né? Puxa vida, vou perder meu emprego. Não passa isso? Cara, vai ter tudo lá, robozinho e tal, o que eu vou fazer? Ah, tem uns que falam assim, ah, eu vou ficar de boa, só que precisa girar o mercado, né? Mas a boa notícia, isso aqui é fato, tá? Nós temos assim, ó, estão aparecendo 133 milhões de oportunidades, enquanto, é verdade, 75 estão caindo. O que vai cair? Alguém já ouviu falar de ascensorista aqui? Eu acho que não é da geração de vocês, né? Ascensorista era o profissional que ficava no elevador, né, Marcelo? Aí o Marcelo entrava, eu perguntava onde o senhor deseja ir, ele falava assim, eu quero ir na roupas masculinas. Aí eu apertava o botãozinho e ia para a roupa masculina, e assim por diante. Teve sua função, eu não estou dizendo que é ruim. Só que esse cara, se ele não se atualizou, ele vai estar onde? Nos 75 milhões que vai embora. Não desmerecendo ou merecendo, tá? Ele só não vai estar dentro dos 133 milhões ali. Perfeito? E aqui eu começo a chamar a atenção também numa coisa. Está vendo aqui nesse ponto aqui, é o ponto 3 do de cima, que está emergindo. Quando fala managers, né, gerentes, mas é gerenciamento, tá? Eu estou falando assim de gestores, tá? Esse é o contexto, tá? Gestores de operação e genéricos, né? Na parte geral. Só que olha que interessante, se a gente for para o próximo, também está aparecendo aqui que está caindo. Peraí, cara, deu tilt aqui, deu bug. Né? Se a mesma posição está aumentando e está caindo, o que significa? Uns estão se capacitando e outros não. É isso. Perfeito? Então, para ter essa contextualização, eu começo a me empolgar, me avisa do tempo, tá? muito bem. Tá? E o material vai estar aí. Aí nós temos também do World Economic Forum as habilidades que nós tínhamos em 2015, 2020. Basicamente, veja, eu estava falando há algum tempo com o presidente do IPT, o Jefferson, né? Gomes também. Gomes é tudo gente boa, né? Mais ou menos. E aí a gente estava comentando o seguinte, não adianta você ter a inteligência artificial se você não tiver o conceito. É muito mais fácil você explicar e trabalhar com inteligência artificial para quem tem o conceito do que vice-versa. E é fato. Né? Então, veja, o que, que tem aqui? Por que, que eu estou falando isso? Dá uma olhada. Começa a se repetir, nós vamos ver que tem até 2025 uma das características que é a solução de problemas complexos. Como você soluciona um problema complexo? Batendo um Excel? Se você não sabe o que está por trás, não rola, cara. Não tem jeito. Então, veja que essas características elas estão presentes já desde algum tempo e vão ser enaltecidas aqui também. Elas mudam um pouco de posição, porém, 2022, e agora eu vou para 2025. Tá? Aí já começou uma associação, vamos lá. O que está nesse aqui, ó, resolução de problemas, está vendo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Autogerenciamento, cara. O que, que é isso aí? A resiliência. É a vontade, aquilo que eu falei, de ter a faca no dente, a gana de ir buscar. Senão, não rola. Não rola. Né? E você se gerenciar, pô, tô down, cara. Você tem que se conhecer. Aí começa também uma das coisas que são patentes no dia a dia, que é o coeficiente emocional. A gente vai falar disso também. Tá? E olha aqui que interessante, né? Trabalhar com pessoas. Um, dois, né? Tá por aqui. Ninguém é uma ilha. Ainda mais num contexto desse que a gente tem todas as tecnologias interligadas, vai precisar do teu conhecimento de área mecânica para o cara ali que faz o desenvolvimento de Big Data, para o cara fazer machine learning e assim por diante. Então tem que trabalhar com pessoas. Essa também é uma forte característica. Né? Nós estamos falando aqui com uma geração chamada millennials, né? Vocês sabiam?
Millennials, puta vida. Eu sou X ainda. X ou Baby Boomer? É, tava nessa face aí. Né? Tamo nessa linha aí. E tem que se adaptar. Tá certo? O que mais que a gente tem aqui? E sem dúvida, né? Toda a parte de tecnologia, o uso da tecnologia e o seu desenvolvimento. Beleza, gente? Tô caminhando aqui. Vamos lá. Aí eu fiz um paralelo com Iceberg. Eita, esse aqui é clichê, né? Parece aqueles filmes de comédia romântica, mas é que ainda representa legal, né? Isso é um iceberg. Eu pus até do lado aqui porque eu desenhei um iceberg. É, olha, eu não sei muito da tecnologia, mas fui atrás, né? Só que eu coloquei a foto porque isso é um iceberg, tá? Então nós temos o seguinte, nós temos a linha ali do que está para cima e o que está para baixo. E até então, na geração X, Y, né? Isso aqui foi mudando. O que, que era necessário? O que, que vocês escutavam? O que, que nós escutávamos no mercado e assim fomos preparados, né? De ter um conhecimento geral, né? E específico da tua área. Então você já estava capacitado para estar no mercado. E aí vem vindo. Ah, mas é o seguinte, também precisa ter experiência, né? Não adianta se você não sabe usar, se não sabe traduzir isso no, na solução das questões do dia a dia. Que mais? Que mais que era patente? Tá? As habilidades, né? Já entrava um pouco de relacionamento. E aí, até então, tinha bastante de coeficiente intelectual, e desde Daniel Goleman, né, se vocês tiverem a oportunidade de ler o livro Coeficiente Emocional dele, já começou, opa, coeficiente emocional, resiliência, autoadaptação, saber, não dá burnout, porque senão você está ferrado. E vão embora. Né? Aí vem o mercado, tal, né, começam umas nuvens ali, não sei o quê, a complexidade, as ameaças, né? Pandemia, cara, millennials, vocês estão ficando calejados antes do que nós ficamos, porque está acontecendo tanta coisa, meu. Tá? Desculpe-me. A gente fica falando de máscara, resseca bastante. Vamos lá. Coeficiente emocional, o que mais? Né? Aí tem o mundo VUCA, BUNNY, né? Volátil, incerto, complexo, ambíguo. Né? Cara, você fica meio zoado, né? Se você não se localizar e não tiver esse autogerenciamento, você entra em burnout mesmo. Então, take care, my friend. Né? E vamos embora, né? Opa! Inovação, está lá naquele lá que a gente viu do Economic Forum, a parte de criatividade. Brasileiro é super criativo, é verdade, né? Mas a necessidade faz ser criativo também, né? Então, veja, não vamos colocar... Eu vou lá para fora, cara. Né? Vou mandar bem, porque eu sou criativo. É. Mas não é só isso. Às vezes a necessidade também o faz ser, tá? Mas vamos em frente, criatividade... A constância, a resiliência que comentava aqui, a parte de empreendedorismo, entenda-se empreendedorismo, não somente de você ter sua própria empresa, mas também de você estar num contexto e saber movimentar a coisa, saber empreender, saber movimentar. Problemas complexos, autogerenciamento. Outra coisa, sustentabilidade, economia circular. Vocês vão ver durante o curso aqui, quem ainda não conhece esses conceitos vai ter que ver que você já nasce sabendo como que você vai ter o seu serviço e o produto no contexto como um todo. E aí, a gente está se preparando? É aquela, né? Pela cara que eu vi, assim, é um iain, né? É o alemão falando cinco, não, iain. Sim, nós estamos no bom caminho, mas não há que também esmorecer e falar, ah, estamos lá, tal. Mas a gente está se preparando para onde? Para o mercado? O mercado está sabendo? Você está sabendo quais são essas demandas que está tendo? E aí, nós partimos aqui, fazendo uma pesquisa, de caráter das empresas e também dentro da instituição, dizendo o seguinte, quais são os seus interesses nesse sentido? Como que você vê a capacitação? O que, que você precisa? E aí, da ordem ali de 78%, né, percebe que já naquela época, ainda não tinha, vocês já vão pegar toda essa questão da tecnologia digital integrada aos cursos. Temos disciplinas na mecânica que tratam disso, por exemplo. Tá? Mas até então, isso já estava rolando um pouco. Vocês já vão pegar, os que estão saindo, tem a pós-graduação, por exemplo, 4.0. Tem a oportunidade de estar coordenando aqui também. O que mais? Tem ali uns pequenininhos, né? Mas ali, ó, aparece digital, transformação digital, nível de maturidade, big data, o tal do internet das coisas, né? Hoje chamado internet industrial das coisas também. Como que é isso? O sensor... manutenção, frequência, o barulho da ferramenta está batendo, será que a temperatura está adequada e assim por diante? Né? Esses aqui foram os pontos dos mais apresentados, junto com simulações, MES e assim por diante. Feito isso, traduzindo isso para o contexto de capacitação,
Existem alguns modelos que são utilizados e também o próprio dia a dia. Citando aqui alguns, né, tem o Kolbe aqui, se vocês estão vendo. Você tem ali, né, que nós temos muito de mão na massa, né, observar, refletir, formar os conceitos e gerais, testar, aplicar o conceito, ter experiência concreta e fazer isso virar. E mais recentemente, com o Brown, na área de design thinking aplicado à educação. Tá? Você tem também isso aqui, ó. Você tem que ter uma inspiração, ideação, implementação. E esse caminho, ele tem uma tendência de fazer esse círculo, mas também não faz mal de você partir e voltar e assim por diante. Nessa linha, nós vamos buscar um ganha-ganha. A integração, e isso é um valor próprio da própria instituição, de ter integração empresa-escola. Tá? Como que funciona? Se os dois ganharem. Não tem jeito. Ganhar um só, alguém está perdendo. Como que é essa história? Né? Então vamos lá. Para as universidades, né? Isso aqui tem todo um conceito também, é a realização da universidade com a sua função social, que é a capacitação da gente, tá, engenharia, né? Outros cursos, a gente está formando isso, é o nosso país, é uma capacitação social, é uma remuneração e assim por diante. O conhecimento prático, né, dos problemas existentes, a formação e a parte de a formação dos professores e dos institutos de pesquisa e os processos de pesquisa, ter, sim, uma sustentabilidade financeira. Nós somos uma instituição sem fins lucrativos, né, filantrópica. Aquilo que se ganha se investe, mas você tem sustentabilidade, precisa pagar luz, energia tal, e assim por diante. Disseminação da imagem da universidade. Para as empresas, as empresas precisam de pessoas qualificadas, tá certo? Que resolvam problemas técnicos, que diminuam, façam a mitigação dos custos e projetos que estão em desenvolvimento. Saber das novas tecnologias, inclusive dentro de um ambiente acadêmico. Quantas empresas a gente não tem aqui? Identificação das pessoas que vão ser recrutadas. Não muito longe, hoje mesmo nós temos uma mesa redonda com o pessoal de RH, por isso que nosso seminário é gestão, inovação e assim por diante. Dizendo, os caras que contratam, que vão dizer o que está rolando para ter a engenheira, né, o engenheiro no mercado. O que está rolando? O que está sendo necessário? Tá? Então, para as empresas isso é muito interessante. Depois a gente cita quais são, né? Vamos um pouco mais para frente. Opa, está pegando aqui. Já passou. Agora sim. Olha lá. É que o pointer aqui, ele... Eita! Eu estou apertando para lá e ele vai para cá. Provavelmente é o que comanda o pointer que está com problema. Né? Então, haja resiliência, a gente aperta de novo e vai buscando. Tá certo? Contexto geral, desde 2014, eu gosto de colocar essa foto aqui, que lá em 2018, nós fizemos, começou em 2014, e essa foto traduz muito bem qual que é o contexto que nós temos na instituição. Tivemos o nosso laboratório, vocês têm ali na L13, da indústria 4.0, Aqui está o... Eu já era barrigudinho, viu? Não é só hoje que não deu para fechar o paletó. Né? Esse que vos fala, que eu estou com o pé da empresa na academia. Esse rapaz aqui, hoje, é o diretor-geral do Instituto Fraunhofer. Esse senhor era o presidente da América do Sul para a ZF. O seu Antônio, o Toninho Beldi, né? Que é da mantenedora Splice. Diretor da parte da Festo, Parque Tecnológico, representando o governo. E, na época, o Paulo Carvalho, nosso reitor, hoje... diretor executivo, CEO do Instituto de Pesquisas. Tem empresa, tem academia e tem todo esse povo aqui, ó, os estudantes que fizeram parte disso. Cara, e está aberto, hein? Está lá. Nós vamos caminhar e vou mostrar para vocês. O laboratório tem esse contexto de já foi visto de maneira a trabalhar em time. Tá? Você percebe que tem aqui algumas coisas. Depois vocês vão conhecer, mas o objetivo é justamente de ter essa integração. Estou no tempo, né, Marcelo? Está com 10 minutos faltando. Opa! Só para ver que ainda tem bastante coisa. Ah, temos ainda? Ah, então por que eu estou acelerando, falando rápido, às vezes a pessoa não consegue entender? Ok. É que a gente fica empolgado com as coisas, né? E acaba delimitando. O nosso. Opa. Tá. Nosso laboratório. Por exemplo, né, esse aqui que foi que eu coloquei para vocês, tem essa visão. Né? Nós temos essa possibilidade de interação dos alunos, aplicação de metodologias ativas, o trabalho em conjunto. Tá?
Eles podem fazer os alunos, aliás, alunos e empresas, tá? Podem vir aqui testar e ter conhecimento, ser treinado, porque ainda bem que vocês estão na instituição que vocês estão tendo já dentro do teu currículo, tá? Mas o que está acontecendo? Coloca o pé nas empresas, muita gente precisa ser capacitada para aproveitar e entrar naqueles 133 milhões e não ir para os 70 e poucos que estão fechando. Legal. Metodologias ativas, né? Nós temos ali trabalhos de conclusão de curso, iniciação científica, interação com as empresas, tá? E já deu para sentir alguns resultados aí que já adotam na instituição. Laboratório é composto do antes chamado dos pilares da indústria 4.0. Eu acho que vou ter que tomar uma água aqui. Dos pilares da indústria 4.0. Obrigado, Marcelo. Começa a secar demais aqui. Os pilares da indústria 4.0. Muito obrigado, Marcelo. E os equipamentos ali colocados, tá? Nós temos ali a possibilidade de trabalhar, muito obrigado, com Big Data, inteligência artificial, machine learning. Então você vai ter, mas é uma escala industrial? As máquinas permitem fazer, tá? Porém, lógico, não é uma escala industrial, é um laboratório. Mas é muito importante e interessante que vocês estejam, e todos nós estejamos utilizando esse laboratório. Ar-condicionado e máscara é um show, né? Muito bem. Indo mais, né, o sistema de medição, toda a parte de RFID e assim por diante. Tá? Só que também trazendo para o nosso dia a dia, né? Trazendo aqui para o nosso dia a dia, nós tivemos a primeira edição, né, Marcelo? Do nosso seminário, tá? Na época aqui, jornal aqui da região. Algumas coisas, e também nos norteou para afinar para este aqui. Tá? Nós temos lá que é uma oportunidade, né, de ter a troca de conhecimentos. Nós temos empresas, temos recrutadores e assim por diante. Lidar com a parte de habilidades, né, que são valorizadas no mercado. Falei da mesa redonda que a gente vai ter das empresas. Inovação, liderança, coeficiente emocional. Essa aqui é a oportunidade que nós tínhamos. E foi dito lá, já na época, tá? Que o maior problema, e ele continua, tem melhorado, tá? Você contrata pela parte técnica e você dispensa pela parte emocional. Perceba aí que tem uma necessidade, uma demanda. Aprimorando isso, nós tivemos um hiato, digamos assim, devido à pandemia, ainda bem, né? Já começamos a ter, por exemplo, esse evento híbrido. Opa, agora sim, hein? Hoje. Obrigado, gente. A oportunidade de estarmos juntos aqui. Estamos com o nosso segundo seminário sendo executado, então, afinado de acordo com o que a gente tem de lições aprendidas. Metodologia ativa, tá? Nós tivemos, né? Quer ver um exemplo? Pandemia, né, Marcelo? Professores precisavam também ser capacitados. Como queria fazer isso? Né? Qual foi a metodologia aplicada? A metodologia ativa. Para que os professores pudessem se capacitar, aprender essas metodologias também, inclusive para a gente poder estar interagindo. Parece trivial, né? Não é. Tá? Marcão está lá no fundo. Só lembrando, a gente já teve algumas metodologias ativas. Aliás, se me permite, né, já é a segunda vez que eu cito o Marcão. Vocês conhecem o Marcos Vinícius? Não. Esse cara, por exemplo, não? Se não tiveram aula com ele, vão ter. Esse cara, desculpa chamar desse cara, bem-vindo mais uma vez, Marcão. Metodologia ativa, esse cara aqui é um exemplo, uma referência. Você já aprendeu matemática escutando música? Já aprendeu matemática, por exemplo, cálculo, o cara tocando violino? É o próprio, né? Aliás, virou até figurinha carimbada, eu preciso, como que é, pedir autógrafo que eu não pedi ainda, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, né? Não é tão trivial isso. Você precisa estar capacitado, você precisa estar... Então, esse é o que está aqui, ó. Muitas instituições acabam falhando nisso, por quê? Não capacitam aqueles que devem estar interagindo com vocês, os professores. E aqui nós temos muito bons exemplos disso, tá? Então, a maior falha, isso pesquisado já, é isso, tá? Para aprender. Então, a metodologia ativa, né, a combinação da teoria e prática, que realmente desenvolva e traga a qualificação e o desenvolvimento daquele que está sendo envolvido. Então, isso foi aplicado das mais diversas formas,
Existe uma série delas e vocês já devem ter percebido. Vocês já estão fazendo a tal da UPX, UPEX? É o típico exemplo de metodologia ativa. É o learn by doing, né? Você vai mexendo. Porque senão, cara... Aliás, eu vi mais uma camiseta bonita aqui. Tem AC/DC, tem Ramones. Puta, tá ficando show. Arquitetura, engenharia, inovação e tecnologia, nota máxima no MEC. Aí sim. Né? Mas me chamou a atenção aqui para a gente poder interagir. Né? É, então, um processo de autoaprendizado, de estar ligado, de estar conectado, de estar fazendo. Quais os objetivos disso? Né? Ter a ativação dos participantes. Entenda-se. Ativação dos participantes, inclusive daqueles que estão sendo os facilitadores, professores, como assim quiser nominar. A interação e o seu empoderamento. Tá? Desculpa, deixa eu abusar. Qual é o seu nome? Brian. Flávio? Não, Brian. Ah, Brian, desculpa, Brian. O Brian teve uma ideia, cara. Ele chega para mim, ou chega para o professor. Agora sim, né? Precisa acelerar. Falta. Brian chega com uma ideia, né? E se eu não estou preparado, a primeira coisa eu falo assim, não, mas a sua ideia, não sei, vou ver. A outra coisa é empoderar ele e falar, vem cá, Brian, vamos lá no laboratório, cara. Está vendo a sua ideia? Você pode desenvolver aqui, você vai atrás do recurso e tal, a gente vai. Você empodera as pessoas, você as motiva. E é assim que a coisa rola. Né? Então, esse aqui, a parte de desenvolvimento e de técnicas de aprendizado digital, relacionado, lógico, àquele curso, àquela especialização que você está fazendo. Já falei da parte de interdisciplinaridade, né? Inclusive envolvendo processo, produto. As competências da indústria 4.0, já citei algumas, conforme teve aqui no nosso iceberg. Né? E vamos em frente. E isso tudo está dentro da instituição também, né? Autoconhecimento, desenvolvimento de inteligência emocional e social, a parte analítica, uma fluência digital, criatividade, sustentabilidade, empreendedorismo e liderança e capacidade de resolver problemas complexos. É isso que nós traduzimos. E é isso que está no 4.0, está na matemática, está na química, está na física, está na computação, na civil e assim por diante. Então veja que as ferramentas já existem. É uma questão de você direcionar e saber trabalhá-las. Além disso, né, nós temos ali no caso 4.0, que a gente está falando de capacitação 4.0. Ontem mesmo, nós temos ali a interação com a VDI, que é a Associação de Engenheiros Alemanha Brasil, no caso. Com aliás, parabéns às mulheres, né? Puxa vida, né? Ontem foi lançado, então, tive a oportunidade de participar. Já a terceira edição que a gente faz aqui, um curso de capacitação 4.0 para mulheres. Nós temos a nossa pós-graduação, nós temos aqui o Instituto Fraunhofer, está em pequenas letras aqui, nesse caso foi direcionado a mim, em nome da instituição, de parceria de pesquisa, os nossos workshops, as nossas interações online e agora voltando também às híbridas ou presenciais. Temos aqui exemplo, aluno falando de 4.0 para uma empresa. Olha que legal. Né? Visitas e benchmark em outras instituições. Apresentações, aqui sou eu, na Expo MAF, por exemplo. Né? Visitas às empresas, interação com Lince aqui, no caso aqui é um carro elétrico, mas tem aí toda essa interação, tudo esse contexto. Tá? Algumas empresas que a gente já tem aí consolidação dos trabalhos em questão que citei. Então, veja que tem a metodologia, mas tem toda essa integração e o trabalho em conjunto. Tá? E alguns resultados, tá? Nós temos ali os projetos andando, mas o mais importante, tem alguns andando, outros parados não, em andamento e tal, mas o mais importante, conforme você vê a avaliação nas suas mais diversas metodologias, seja continuado ou seja... Em média, desde que isso aqui começou, nas competências aqui, a nota, digamos assim, aumentou em 50% do resultado desse tipo de capacitação e metodologia ativa. Outras coisas também, né? Eu não sei se vocês sabem, mas tem ali... precisa estar fácil também, precisa estar em fácil acesso. Desculpa, seu nome? A Olivia. Olivia, se você está passando e não sabe, mas você vê ali, vai,
prato feito hoje, sei lá, você está com fome, tá? McDonald's, sei lá, Big Mac, eu não estou fazendo propaganda, sei lá, alguma coisa assim. Pô, você está na pressa, tá, você já entra, tal, compra, tal, e vai, não sei o quê. É para ser assim com a tecnologia. Então, nós temos aí o programa Menu do Dia. Então, tá lá. Tal hora tem PLC, tal hora tem robô, tal hora tem soft skills e assim por diante. Você, nesse momento ainda é digital, mas tem presente também. Tá? Então, determinados horários, você vai lá, tal, eu estou passando aqui, estou no intervalo, tive uma janela entre as aulas. Ô, cara, eu vou ver lá um pouco de robô. Você vai sair um expert? Não, mas você já vai começar a conhecer também. Então, esse é o menu do dia. É a coisa do prato feito. Você já vai entrando e já vai pegando a base. Tá? Perfeito. Nós temos lá retrofit de máquinas, nós temos a maleta 4.0, faltam 5, mais ou menos. Nós trabalhamos muito com pequena e média empresa, não adianta também ser somente a grande empresa. E há que se desmistificar que só grandes e multinacionais podem trabalhar com 4.0. Não. Criatividade, inovação e a demanda, a necessidade. Eventualmente você vai para um país mais, como posso dizer, mais privilegiado em termos de grana, o cara troca a máquina, né? Não quer nem saber. Aqui dá para trocar a máquina? Nosso parque industrial é dos anos 80. Nós temos que fazer o retrofit. Mas, enfim, dá para fazer. Tá? Kit 4.0. Também nós temos aí e participamos do Centro de Excelência Tecnológica do Parque Tecnológico de Sorocaba. Atendemos toda a região, onde alunos entram também. E já temos também vários projetos que estão em andamento com problemas reais das empresas que nós trabalhamos aqui no Centro de Inovação, que se utiliza de profissionais que já estão no mercado ou de vocês que também podem entrar, quer seja como estagiários, desenvolvimento, iniciação científica, trabalho de conclusão de curso, assim por diante, ou qualquer outra forma que você queira trazer. Vamos sentar, vamos verificar, ou não vamos nem sentar, vamos discutir, vamos para a prática. Tá? Aqui algumas referências bibliográficas, e eu acho que estava com 3 minutos. E é isso aí. Muito obrigado. Tamo junto e vamos para a próxima. Antônio, deixa eu vou abrir espaço para perguntas. Nós temos aqui um microfone. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, só erguer a mão e a gente leva o microfone. Tá? Alguém quer fazer alguma interação com o professor Antônio? Não? Ah, sim, o pessoal do online, né? Nós não podemos esquecer que nós estamos sendo visto também através do Facens Play, né? E se o pessoal da Batuta ou do marketing lá nos direcionar alguma pergunta, a gente pode fazer também aqui a interação, tá? Me perdoe, talvez, na apresentação, Antônio, eu tentei fazer uma leitura lá do currículo, e o professor Antônio também é o nosso coordenador da nossa pós-graduação de 4.0, assim como também a coordenação do LMA, né, do 4.0, Laboratório de Manufatura Avançada 4.0. Alguém tem alguma pergunta? Eu teria uma, se você me permite, Antônio. Talvez para que a gente possa também direcionar a busca de informações a respeito dos recursos, né, que nós falamos. Como você bem colocou, o Brasil ainda existe, ou no Brasil existe a dificuldade de acesso a equipamentos, a tecnologia, mas que com criatividade, com a iniciativa, a gente consegue acessar, né? Pelo menos as informações estão difundidas. E aí vem a pergunta, né? Como nós estamos falando de capacitação e, lógico, a aplicação disso na indústria, existe um cenário de que setores ou de que tamanho de indústria que nós estamos falando aqui das tecnologias mais, digamos, que aplicam mais a tecnologia? Essa é uma pergunta. E a segunda, existe um ponto de partida para que nossos alunos ou todos que queiram buscar informação possam ter uma base de dados, algum livro, site, um canal, para que a gente possa buscar esse tipo de informação referente à capacitação? Instituições, enfim. Né? Oi, voltou? Alô, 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 ok. Então, vamos lá. Com referência a essa primeira parte, né, havia esse paradigma, e ele vem sendo quebrado, que as instituições ou as empresas que poderiam capacitar na linha 4.0, eu vou ser mais específico, na linha 4.0,
seriam somente as multinacionais, grandes empresas. Só que isso já caiu por terra, porque o grande não sobrevive sem a média e a pequena. Então, para ter uma noção, nós estamos fazendo ali um processo de nível de maturidade, plano diretor digital, com uma empresa que tem 40 funcionários. Então, isso já vem mudando. Consegui responder essa primeira parte? Sim, sim. Quanto à capacitação em si? E do 4.0 eu já citei, né? Fraunhofer, World Economic Forum, e entrem também no IPFACENS, que tem lá uma página dedicada ao 4.0. VDI. VDI, né? Que também tem ali, que é nosso parceiro. Esses aí seriam os principais. Tomem cuidado com aqueles anúncios, esse tipo de coisa, tá? Eu não vou citar por questão de ética, mas existe um site, já melhorou. Uhum. Mas que assim, você perguntava, quem descobriu o Brasil? Aí eu punho Antônio Carlos Gomes Jr. Se ninguém mudasse, eu ia ser o descobridor do Brasil. Tá? Porque é colaborativo. Eu não estou dizendo que é ruim, gente, tá? Mas tomem cuidado. Então, instituições que nós temos no Brasil de referência, né? Próprio IPT, o USP, a Facens já tem a revista dela também, que é a revista Joins, que vocês podem procurar. Elsevier, né? Alguns nesse sentido. Agora, como capacitação como um todo, eu usaria as mesmas indicações no sentido 4.0, mas sou humilde em te dizer que a abrangência é muito maior do que isso. E aí é mais alguma coisa já bem mais abrangente, talvez fosse por área. Você tem, nós temos algumas, mas o nosso é um pouco mais direcionado. Deu para caminhar? Sim, sim. Eu acho que as palavras-chave, né, as instituições que estão à frente da tecnologia, né, e como o professor disse também, se a gente pegar historicamente, pessoal, vocês estão me ouvindo bem pelo microfone? Tá. Se a gente pegar historicamente, o conceito de 4.0 é recente, né? Nós temos algo como 10 anos, né? Um pouco mais, um pouco oficialmente, menos. Oficialmente, 2011, na Hannover Messe. Exatamente. Então, 10, 11 anos aí, né? E para o Brasil, isso até mais recente, talvez, né? Então, por que nós estamos dizendo isso? Porque a oportunidade está aí, batendo a nossa porta, né? Nós estamos no Brasil e, lógico, todos talvez tenham uma expectativa de amanhã ou depois, uma preparação aí, irem para o exterior. Legal, show de bola, né? Mas aqui dentro de casa também nós temos as oportunidades, né? E se a gente pegar que nós temos as nossas particularidades, as nossas dificuldades de mercado em acesso à informação, em acesso a equipamentos, enfim, né, que são diferenciadas do mundo, né? Essa é uma oportunidade da gente atuar aqui no Brasil, né? Difundindo a tecnologia, buscando a informação, difundindo a tecnologia e aplicando, né? Tá? Então fica a dica, né? Nós estamos aqui hoje como facilitadores, palavra bem utilizada pelo professor Antônio Carlos. E amanhã nós estaremos todos aqui sendo colegas de trabalho, né? Vou mandar meu currículo para vocês, hein? fazendo parte de uma rede colaborativa de informações, de aplicação, tá? Então essa é a motivação e também um dos pilares, talvez, aqui do nosso seminário. E não à toa, essa é a palestra de abertura, para que a gente tenha também essa questão motivacional, né? O Brasil tem as dificuldades. Sim, nós não estamos querendo colocar isso embaixo do tapete, mas entendamos isso como oportunidades da gente aplicar aqui, né? Da gente buscar, de alguma forma, essa informação e a aplicação interna, né? Tá? Então fica esse fator motivacional para todos nós, hein? Tá bom? Excelente. E aí, só para complementar, como é por área, já tem uma referência, que é referência bibliográfica. O cara eu não vou dizer lenda viva, mas é muito próximo disso, que a gente tira o chapéu, que é o nosso próximo palestrante, que acho que você vai anunciar daqui a pouco. Bom, obrigado pela palestra, então, né, Antônio? Muito obrigado a todos, tá? Às vezes a gente chama o professor Antônio Carlos, às vezes a gente chama Antônio Carlos, a gente, às vezes, se trata, na verdade, nós somos colegas de trabalho, somos amigos, irmãos, e Antônio Carlos me ajudou muito, a gente tem trabalhado juntos há muito tempo, há algum tempo aqui na Facens, né? E essa informalidade faz parte do processo também, né? Então, quando a gente chama de professor, talvez, para quem nos estejam vendo aí pelo Facens Play, é uma formalidade necessária, porque é de fato o título, é de fato a função,
mas também tem o fator informalidade aqui pela relação pessoal além da profissional, tá? E aí, como o Antônio Carlos disse, né, nós vamos ter um pequeno intervalo agora, acho que a próxima palestra, me ajudem aí, por gentileza. 9h20, né? Então nós vamos ter um intervalozinho de 20 minutos agora, e quando a gente voltar, a gente vai pedir a colaboração de vocês que estejam aqui para a gente poder respeitar os horários aí, até pra, por conta de, no final do nosso expediente aqui, todos possam ir para casa aí, van e tudo mais, né, transporte, para não complicar aí a agenda de vocês, tá? Mas o fato é que às 9h20 nós vamos ter um professor da Unicamp, que é o meu orientador, foi meu orientador do mestrado e é do doutorado, e é uma referência nacional na questão de processo de fabricação. Tá? Na primeira edição do seminário, ele esteve conosco aqui presencialmente, fez duas palestras, uma de manhã e uma noite, ou uma tarde e uma noite, não vou me recordar agora certinho, mas com certeza é uma pessoa que traz, né, um conteúdo de conhecimento muito grande e que com certeza vai contribuir muito. Vocês vão perceber que o professor Anselmo Eduardo Diniz, né, é um professor já de muito tempo, já há 40 e poucos anos na Unicamp. Ele vai trazer uma linguagem também adequada para o público, né, adequada para quem esteja nos vendo, mas o conteúdo é bastante relevante e é um conteúdo interessante. Né? Quando nós chegamos agora de manhã, nós estávamos dando uma revisada nas apresentações, né? E o Antônio Carlos também tem, uma das disciplinas específicas do curso, tem uma relação forte com esse tema que o Anselmo vai falar, mas não necessariamente o mesmo conteúdo. Né? Então, vejam que a gente está trazendo para cá temas que também estão dentro do nosso curso, e que são importantes na vida prática. Né? Então, eu peço que a gente volte às 9h15, 9h20, começa a nossa palestra. Né? Então, fiquem à vontade, tomar uma água, um cafezinho aí, e às 9h20 a gente retorna. Tá bom, pessoal? 9h20, Anselmo deve estar entrando com a palestra. A gente espera vocês, pessoal. Valeu!
We'll be right back.
Anselmo? Oi, está me ouvindo? Estou ouvindo você, Anselmo. Tudo bem? Tudo bem. E o meu slide, você está vendo? Eu estou vendo você agora, mas nós já vimos aqui a sua apresentação. O pessoal da organização aqui está providenciando, tá? Agora sim, nós estamos vendo a sua apresentação no cantinho da tela. Tudo bem com você, professor Anselmo? Tá tudo bem, Marcelo, tudo bem. Graças a Deus, e você? Tudo bem. Você está me vendo aí na imagem ou não? Acho que eu, não, né? Eu estou vendo um quadro chamado Facens, que está uma tela no fundo e aparece eu no fundo. É, está na, tá na imagem do Zoom. Branca e do canto. É isso aí. Você é o de camisa do canto, né? Eu sou o que estou com o microfone aqui em mãos, de camisa, tá, sei lá, cinza, alguma coisa assim. Tá certo. E o Antônio Carlos, você o conheceu, ele está mandando um abraço para você aí. Abraço para ele. É isso aí. Nós estamos... Oi, pois não, Anselmo. Você não está vendo a minha apresentação? Porque eu estou com medo que o meu slide tenha saído do modo apresentação e não consiga voltar depois. Não, não, nós estamos vendo ele no cantinho, ele vai aparecer para a gente aqui. Pode ficar tranquilo que nós estamos vendo sim. Tá bom. É, tá? Nós estamos vendo sim. Bom, vamos lá, pessoal. Nós estamos, então, retornando aqui, 9 horas e 21 aqui. Nós estamos com o professor Anselmo Eduardo Diniz. Ele é professor da Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp. O trato também, informalmente, de Anselmo, né, Anselmo? Anselmo, ele foi meu orientador de mestrado, também do doutorado agora está sendo, mas não é somente professor, mas também amigo, né? E como nós falamos, já fiz uma breve descrição do professor Anselmo aqui antes do intervalo. É um ícone, né, nacional no que diz respeito à linha de fabricação, mais especificamente usinagem, enfim. E eu vou fazer a apresentação aqui, uma leitura pequena aqui do... Também não vou me arriscar a falar todo o currículo aqui do Anselmo, que também dá mais de meia página aqui. Tá? Mas, basicamente, o professor Anselmo é formado pela Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, né, em 82. Mestrado também pela Unicamp em 85. E doutorado também pela Unicamp, pós-doutorado na Universidade da Califórnia, em 90, 91. Tá? Ele é professor desde 1983, na Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp, ministrando cursos na área de processos de fabricação. Tá? O professor titular, um dos professores titulares da Faculdade de Engenharia Mecânica. E aí eu tenho só mais um dado aqui que eu acho importante. O currículo é bem extenso também, tá, pessoal? Mas o professor Anselmo, ele já orientou 38 trabalhos de mestrado e 15 trabalhos de doutorado. Tá? Tem publicado 130 artigos em revistas e anais, em congressos, anais de congressos nacionais e internacionais. Tá? E ele também foi diretor da Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp de abril de 2006 a abril de 2010. Tá? E ele vai falar, a palestra, né, do professor Anselmo, é otimização das condições de usinagem e economia de máquinas e ferramentas. Tá? É um prazer tê-lo aqui conosco, professor Anselmo, sempre solícito, prestativo, para nos auxiliar aqui, e com certeza vai nos agraciar aí com a palestra. Então, fique à vontade, professor, nós estamos vendo já a sua apresentação. Nós estamos aqui com alguma restrição, lógico, por conta de distanciamento, de pessoas aqui presencialmente conosco no auditório, mas temos também pessoas no Facens Play ou vendo de forma remota. Tá? Então, a sala é sua, professor. Fique à vontade. Nós estamos te ouvindo. Muito obrigado pela apresentação, Marcelo. De tudo que você falou, melhor é que eu sou seu amigo. É bom ter amigos e angariando amigos ao longo da vida. O que eu vou falar hoje... tem o tema otimização das condições de usinagem e economia de máquinas e ferramentas. Marcelo, todos estão me ouvindo e todos estão vendo a apresentação? Marcelo? Todos estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo sim, professor. Tá? É só o meu microfone que estava mutado aqui, mas estamos ouvindo e vendo bem. Tá bom. Então, o tema é otimização das condições de usinagem e economia de máquinas e ferramentas. O que eu quero falar com isso?
Eu quero discutir o tema. Quando é momento de se adquirir uma máquina-ferramenta? Uma nova máquina-ferramenta? Normalmente, as empresas elas têm um tempo padrão para uma determinada operação de uma peça, que é feita naquela máquina X, e aí sabem quantas peças vão ser feitas no mês, multiplicam o tempo padrão pelo número de peças e veem se aquela máquina está sobrando carga horária dela ou está faltando carga horária dela. Se está faltando carga horária dela, se falta pouco, eles começam a terceirizar a parte da produção, começam a tentar otimizar um pouquinho, otimizar no sentido de tirar operações daquela máquina, fazer algumas coisas assim, ou se não, compra uma nova máquina. Se mesmo assim ainda a produção é muita e não dá para fazer com aquela máquina, eles compram uma nova máquina se a carga necessária é maior do que a carga disponível na máquina. Mas eu quero propor mais uma coisa a ser feita quando você está pensando em trocar máquina, em comprar máquina, não trocar, comprar uma nova máquina. Eu quero propor que os conhecimentos na área de usinagem são capazes de trazer economia em termos de investimento em máquinas e ferramentas. Quer dizer, se você escolher melhor as suas condições de usinagem, o que eu chamo condições de usinagem? Seu avanço, sua profundidade de corte, sua velocidade de corte. Se você escolher melhor isso, você vai fazer com que haja economia de máquina e talvez você possa postergar a compra de uma nova máquina, porque comprar uma máquina ferramenta é cara. É fácil, fácil, você gasta mais de 1 milhão, depende da máquina, depende da sua produção, 2 milhões de reais ou até mais. Então é caro, seria bom poder usar ao máximo aquele recurso. Então o que eu quero é que os conhecimentos, propor a vocês uma metodologia que vai fazer com que os conhecimentos na área de usinagem sejam capazes de trazer economia em termos de investimento em máquinas e ferramentas. Vamos usar as melhores condições de usinagem para aquela máquina para otimizar esse recurso, que é caríssimo, muito caro o recurso máquina e ferramenta. Bom, a análise que eu vou fazer parte do pressuposto que as ferramentas de corte já foram escolhidas. Eu já escolhi a fresa, se for fresamento, já escolhi a broca, se for forno, já escolhi a pastilha, se for torneamento. Que as ferramentas já foram escolhidas e que estão sendo utilizadas às vezes melhor desempenho para cada aplicação específica. Isto é, o que eu estou querendo dizer aqui, não escolher a ferramenta bem, não escolher a melhor ferramenta possível para uma máquina, principalmente máquina que é gargalo, quer dizer, a máquina que a carga que eu preciso, a carga horária que eu preciso é maior do que a carga disponível, quer dizer, está faltando máquina. Não escolher a melhor ferramenta, aquela que vai poder ser mais produtiva, nesse tipo de máquina é muito ruim. Se você não escolher a melhor ferramenta numa máquina que não é gargalo, isto é, que a carga que eu preciso é menor do que a carga disponível, quer dizer, a máquina tem uma certa capacidade ociosa, não escolher a melhor ferramenta, nesse caso, não é trágico. Mas, no caso contrário, é trágico. Então, para a análise que eu vou fazer, eu parto do pressuposto que as ferramentas já foram bem escolhidas. E se você não sabe escolher ferramenta, você tem que procurar alguém que saiba para te ensinar. Por exemplo, os fabricantes de ferramenta têm, todos eles, treinamento para escolha de ferramentas, por exemplo. Bom, eu vou falar um pouquinho, então, da escolha das condições de usinagem. Já escolhemos as ferramentas, que eu nem falei sobre isso. Vamos escolher um pouquinho as condições de usinagem. Isto é, profundidade de corte, que eu chamo de AP, avanço, que eu chamo de F, e velocidade de corte, que eu chamo de VC. Primeiramente, no torneamento. Vou falar sobre isso, em torneamento e fresamento, não dá para falar de todos os processos de usinagem, eu tenho 40 minutos para falar aqui. Bom, para escolher condições de usinagem, eu tenho que pensar em três coisas. Força e potência de corte, vida da ferramenta e rugosidade da peça. Essas três coisas têm que ser levadas em consideração para escolher ferramenta, porque as condições de usinagem, para escolher ferramenta não, para escolher condições de usinagem, porque as condições de usinagem são influenciadas por esses três parâmetros, ou esses três parâmetros são influenciados pelas condições de usinagem. Tá? Então, vamos lá. Fatores que influenciam a força e a potência de corte. Se você escolher muito pesado as condições de usinagem, pode ser que comece tudo a vibrar, porque a força é muito grande, ou pode ser que a máquina não tenha potência. Então, a maior influência na força e na potência, dentre as condições de usinagem, primeiro é o AP, a profundidade de usinagem. Nem vou falar o que é esse B. Primeiro é o AP, profundidade de usinagem.
quanto você, mais ou menos, não é bem assim a definição, mas quanto você penetra na peça com a ferramenta. Tá? Subir AP é subir F, força de corte, FC, né? Força de corte, potência de corte. Na mesma proporção, quase. Dobrou AP, dobra F, dobra FC, dobra PC, força e potência de corte. Depois, a maior influência depois do AP é o VC. O VC praticamente não influencia na força. Então, ele não influencia na vibração, a menos que ele cause ressonância, que aumento do VC cause ressonância e faça tudo vibrar. Mas ele não mexe na força, então não mexe na vibração. Tá? Mas mexe diretamente na potência de corte. Dobrar VC significa dobrar a potência de corte também. Não é dobrar a força, não mexe na força, mas mexe na potência de corte. Então, quanto mais rápido você quer cortar, quanto mais VC você quer ter, mais potência de corte você consome. E, por último, o F, o avanço. Subir F é subir força e é subir potência, mas não na mesma proporção. Quando você sobe o F, se você dobra o F, a força de corte vai crescer, mas não vai dobrar, vai aumentar uma vez e meio, uma vez ponto seis. E a mesma coisa a potência de corte. Então, em primeiro lugar, o AP, que influencia na força e na potência, diretamente proporcional. Em segundo lugar, VC, que influencia só na potência, na força influencia pouco. Então, não influencia quase na vibração, a menos que ele cause ressonância, que a variação de VC cause ressonância e comece tudo a vibrar. Então, o VC influencia diretamente na potência de corte, diretamente proporcional. Por último, F, que ao ser aumentado, aumenta também a força e aumenta também a potência, mas não na mesma proporção. Subir F não é... dobrar F não é dobrar força, não é dobrar potência, é aumentar, mas nem tanto. Por que que eu falei dessas influências? Porque se eu quiser cortar para utilizar melhor a máquina, esses três sobem. Eu tenho que subir um desses três, ou os três, para cortar mais rápido. Mas saiba que eu estou consumindo mais potência. Tá? Então, talvez eu possa cortar mais rápido subindo F, que não sobe tanta potência. Vamos isso que nós vamos ver mais para frente. Em termos de rugosidade, o maior fator de influência, lembra que eu falei que para escolher condições de imagem tem que pensar em força e potência, rugosidade e vida de ferramenta. Em termos de rugosidade, a maior influência está no avanço. No torneamento, estamos falando de torneamento, a ferramenta, essa ponta aqui, esse desenho é uma tentativa de mostrar a ponta da ferramenta numa peça torneada. Esse cinza aqui é a peça. Tá? Então, a linha de centro da peça está aqui, a peça está girando aqui. E aqui é a ponta da ferramenta. Uma ferramenta de ponta circular, assim, com raio de ponta, e a maioria das ferramentas usadas tem raio de ponta, deixa na peça um arco. Tá? Quer dizer, a ferramenta estava, na volta anterior, ela estava aqui. Ó. Ela estava aqui. Aí a peça deu uma volta, a ferramenta avançou, e agora a ponta da ferramenta está aqui, ó. Então, esse restinho aqui não foi removido. E, por isso, a ponta da ferramenta deixa um arco na peça. Esse arco, a altura desse arco, que é a rugosidade máxima, aquela RT, que provavelmente vocês já aprenderam, eu não sei se eu estou falando com alunos ou com profissionais, mas é RT ou RY, você pode pensar até que é o RZ, não é muito correto, não, mas pode pensar que é o RZ. Pode ser dado, não vou deduzir essa equação, é lógico, pode ser dado por avanço ao quadrado sobre 8 vezes o raio de ponta. Raio de ponta é aqui. Tá? Quem conhece o código da ferramenta, do inserto, o raio de ponta está no código do inserto. É isso aqui. E F é esse aqui. Está errado, não é esse aqui, não. F é esse aqui, daqui até aqui. É o quanto a ferramenta caminha numa volta, tá? Da peça. Então, a rugosidade máxima, esse RT, pode ser dado por F2 sobre 8R, vezes 1000, porque a rugosidade é em micro. Acontece que essa é uma rugosidade teórica. É a menor rugosidade que eu consigo na peça. Em cima disso aqui tem vibração, tem deformação do cavaco, então aqui fica todo cheio de picos aqui. Não fica bonitinho assim, com um arco bonitinho como está desenhado aqui. Então, o maior fator de influência na rugosidade é o avanço. Lembra que na força é o menor, o avanço é o menor. Aqui na rugosidade ele é o maior. Tá? Dobrar o avanço significa aumentar muito a rugosidade. Tá bom? Então, em operações de acabamento,
porque o avanço é o que tem mais, que mais influencia na rugosidade. Em operações e acabamento, temos que usar avanço pequeno. Agora, usar avanço pequeno corta mais devagar também. Não tem muita saída, nada melhora tudo na usinagem. Depois, em termos de vida de ferramenta, o fator mais influente é a velocidade de corte, seguida por avanço e depois pelo AP. Só para dar uma ideia aqui, ó, é um ensaiozinho que a gente fez medindo vida de ferramenta. Quer dizer, vida significa assim, quanto a ferramenta cortou até ter que trocar a aresta. Isso é vida de ferramenta. Então, aqui, ó, quando usamos zero... Primeiro variamos o avanço. Ao variar o avanço, a vida quase não mexeu. Vida em metros, quer dizer, metro cortado, assim, metro linear. A vida quase não mexeu. Mexeu muito pouco, mas essa variação aqui, ó, de 1.450 para 1.550, como aqui é uma média, essa média varia, não é uma vez, para fazer essa média, você cortou uma vez, deu 1.350, cortou outra vez, deu 1.550. Então, dizer que 1.450 é diferente de 1.550 é meio esquisito, não dá. Mas, aqui eu variei o avanço 50%, a vida praticamente não variou. Mas quando eu variei a velocidade, mantive o avanço e variei a velocidade 40%, de 250 para 350, a vida caiu e caiu muito, ó, de 2.600 para 650 metros. Quer dizer, a velocidade de corte é a que mais influencia na vida da ferramenta. Então vejam que canto que nós estamos. Porque para força e potência, quem mais influencia é o AP. Para a rugosidade, quem mais influencia é o F. E para a vida de ferramenta, quem mais influencia é o VC. Então, você sobe um, vamos cortar mais rápido. Ah, sobe VC. Bom, a vida cai. Então não sobe VC, sobe o F, a rugosidade sobe. Ah, então não sobe nenhum deles, sobe o AP, mas aí a força e a potência cresce. Bom, então como fazer para escolher condições de usinagem e torneamento? Vamos dividir as operações de torneamento em desbaste e acabamento. Acabamento é aquela, desbaste é aquela que eu quero só remover cavaco. Eu peguei a peça forjada, por exemplo, pus no torno, ela está girando excêntrica, está com casca endurecida, está com um monte de heterogeneidade. Eu quero remover cavaco para deixar a peça melhorzinha, para deixar a peça menos excêntrica, com menor excentricidade. Eu quero deixar a peça, tirar aquela casca dura que ela tem, etc. Então, essa é a operação de base. A operação de acabamento é aquela última passada, que eu quero deixar a rugosidade, eu quero deixar a circularidade na peça, a tolerância dimensional. Tá? Então, em operação de desbaste, eu não estou preocupado com rugosidade, hein? Porque rugosidade eu vou estar preocupado com ela em operação de acabamento. Em operação de desbaste, eu não estou preocupado com rugosidade. Então, eu escolho o F e o AP influenciam, como eu disse, na força, o AP principalmente na força. O F influencia pouco na força. Então, o que, que eu vou fazer? Em operação de desbaste, eu estou preocupado principalmente com a vida da ferramenta e não com a rugosidade. Então, o F e o AP são escolhidos em seus níveis máximos, avanço e profundidade nos seus níveis máximos, obedecendo a restrições do sistema. Quer dizer, o que, que é a restrição? Quer dizer, não vai começar a vir. Eu posso subir F e AP até começar a vibrar demais. Não pode, porque senão vai quebrar a ferramenta. A ferramenta te dá algumas restrições. Você pega uma pastilha de 12 milímetros de aresta, você não pode ocupar 10 milímetros dela. O AP não pode ser 10 milímetros, porque você vai quebrar a ferramenta. Normalmente, o que se fala por aí é que você escolhe 12 milímetros de aresta, no máximo o AP é 6 milímetros. Tá? Com a raio de ponta 0,8, você não vai escolher um avanço 0,6, você vai quebrar a ferramenta. Mais ou menos o que se fala por aí, que o avanço pode ir até metade do raio de ponta. Então, você obedece essas restrições, tá? Para escolher F e AP, e deixa VC por último, para ser escolhida segundo critérios econômicos, que eu vou falar daqui a pouco. Tá bom? Vamos escolher F e AP baseado. Vamos escolher o maior F e AP possível. Não vai quebrar a ferramenta, não vai vibrar demais a máquina. Então, vamos escolher o F e AP nesse nível. Operações de acabamento, não. A restrição agora é a rugosidade. Né, a qualidade da peça. Então, eu vou ter que escolher o F, principalmente o F, mas também o AP, porque se o AP for muito grande, a força cresce muito, começa a vibrar e aí não dá bom acabamento, mas vou escolher principalmente o F por causa daquela equaçãozinha que eu mostrei lá atrás, que a rugosidade é muito dependente da,
do avanço, eu vou escolher o F e o AP visando a qualidade. Eu quero rugosidade. Eu quero tolerância dimensional. E o VC eu deixo para depois. Eu escolho primeiro o F e AP para dar qualidade na peça. O VC eu deixo para depois para escolher segundo os critérios econômicos, que eu já vou contar já já. Critérios econômicos, que é o chance da palestra aqui. Bom, agora de fresamento. Vamos gastar, deixa eu ver quanto tempo eu tenho. Eu tenho até... São 9h41, eu comecei por volta de 9h25, eu tenho até 10h05. É isso, Marcelo? Se não for isso, você grita aí, tá bom? Vamos pensar em fresamento. Fresamento é difícil para calcular, pensar em força de corte. É isso mesmo, Anselmo. Desculpa interromper. Nós temos a próximas 10h10. Esperando acabar aqui uns 5 minutinhos antes para ter alguma possível interação, tá? Até 10h05 aí. Tá bom. Eu vou terminar antes disso. Então... Tá. Vamos, é mais difícil calcular força, porque são várias arestas cortando simultaneamente. Vamos pensar em força, em potência. Tá bom? Quanto é o consumo de potência elétrica da máquina? Então, a potência de corte, que a potência elétrica tem... Quanto é o consumo de potência elétrica da máquina? Tem tudo a ver com a potência de corte. A potência de corte é um parâmetro que a gente chama de pressão específica de corte, vezes a profundidade de corte, vezes a largura fresada e vezes a velocidade de avanço. E a velocidade de avanço, que é a velocidade da mesa, no fresamento, em geral, a peça está presa na mesa e caminha. É ela que caminha, a ferramenta gira e a peça que caminha. Isso pode ser ao contrário, pode ser a ferramenta que caminha. Mas o mais comum é que a peça caminhe. Tá? A velocidade de avanço pode ser dada por FZ, avanço por dente, agora a gente não fala mais de avanço por volta, cada dente entra, o próximo dente entra um pouquinho mais na frente, então essa é a diferença entre onde um dente entrou na peça, e o segundo dente entrou na peça, o dente subsequente entrou na peça, a gente chama de FZ. É FZ vezes Z, número de dentes da fresa, vezes a rotação, N. Então, se você substituir VF na equação de cima, você tem que potência de corte é KSM, vezes AP, vezes AE, vezes FZ, vezes Z, vezes N. Agora, tem uma coisa interessante no fresamento, que é diferente da velocidade de corte. Se você já programou máquina CNC, que normalmente hoje tem CNC que fazem as operações de usinagem, você sabe que num torno você vai programar a velocidade de corte, e aí a velocidade de corte, que é o πdn sobre 1000, π vezes diâmetro vezes rotação sobre 1000, você vai programar a velocidade de corte e a máquina vai variar a rotação dependendo do diâmetro que está, para manter aquela velocidade de corte que você programou. Tá? Então, se você estiver torneando radialmente, variando o diâmetro, que você está torneando, a máquina está acelerando. Por quê? Para manter a velocidade de corte, para manter o πdn, a velocidade periférica da peça. Tá bom? Então, à medida que, por exemplo, você diminui o dedo, você está torneando em faceamento, com avanço radial, você está diminuindo o n, você está diminuindo o d, o n está aumentando. E você programa também, além do VC, você programa F, avanço por volta, lá no torneamento. Então, lá, quando você muda VC, você muda o tempo de corte, porque ao mudar VC, você muda o N. Ao mudar o N, você muda a velocidade da torre, porque a velocidade da torre é parecida com essa. O cálculo da velocidade da torre é parecido com o cálculo da velocidade da mesa do fresamento. Lá é F vezes N, porque não tem sentido falar em FZ, lá, avanço por dente. Tá? Lá é F vezes N. Então, a velocidade de avanço da torre, que é a que dá o tempo de corte, depende da velocidade da torre e porta-ferramenta. Tá? É F vezes N. Como você programa o F e programa o VC e o N está ligado ao VC, quando você muda o VC, você muda o N e muda a velocidade da torre. Tá? Então muda o tempo de corte. Quando você programa fresamento, por algumas razões que eu não vou contar aqui, não dá tempo, quando você programa um centro de usinagem, um processo de fresamento, você programa, não programa a velocidade de corte, você programa o N. E você não programa o F como lá no torneamento, nem o FZ, que seria o relativo ao F aqui. Você programa a velocidade da mesa. Então, o que pode acontecer aqui no fresamento? Você pode mexer no N, na rotação, e consequentemente, mexer no VC, mas não mexer na velocidade da mesa, então não mexe no tempo de corte. No torneamento, mexer no VC, aumentar VC é diminuir o tempo de corte. Aqui, aumentar VC não necessariamente é diminuir o tempo de corte. Por quê? Porque você não mexeu na velocidade da mesa necessariamente. Você precisa mexer, se você quiser mexer na velocidade da mesa, você precisa mexer em outro bloco de programação. Um bloco de programação, você mexe no N.
Outro bloco de programação, você mexe no VF, na velocidade da mesa, que lá no centro de usinagem, na linguagem de programação, tem a sigla F. Tá? Então, você tem que mexer no F e no N. Se você mexer só no N, você não mexe no tempo de corte. Para mexer no tempo de corte, você tem que mexer no F lá, o que a gente está chamando aqui de VF. Tá bom? Além disso, com isso aqui, significa o seguinte: quando você sobe FZ, sem mexer no VF, se você sobe FZ sem mexer no VF, tá? Você vai diminuir. Subir FZ diminui pressão de corte. Não vou explicar também por quê, mas acredite em mim. Subir FZ diminui pressão de corte. Agora, o FZ você não mexe diretamente. Como é que você vai mexer no FZ? Mexendo no VF, que é um bloco de programação, que a gente chama de F lá no bloco de programação, mexendo no VF, mexendo no N, que é outro bloco de programação, que aí você mexe na velocidade de corte, ou mudando a fresa, trocando o número de dentro da fresa. Qualquer um desses que você muda o FZ, porque o FZ é consequência. Então, você mantém o VF constante, mexeu no N, subiu o N, diminuiu o FZ. Manter a velocidade de avanço constante, subiu, diminuiu o número de dentes, aumentou o FZ. Tá bom? Então, fresa de passo largo, quer dizer, fresa com menos dentes, se você está com uma fresa com mais dentes e diminui o número de dentes, o que você vai fazer? Você mexeu no Z, você, tipo, digamos, estava com 8 dentes, passou para 6. Se você não mexeu no bloco de programação que te dá velocidade de avanço, o FZ aumentou. Se o FZ aumentou, o KS diminuiu. Se o KS diminuiu, a potência diminuiu. Então, fresa de passo largo gera menos potência que fresa de passo fino. Isto é, se você pegar, trocar uma fresa sem mexer na geometria, sem mexer nas condições de inácio, sem mexer na máquina, só pega uma fresa de 8 e substitui por uma fresa de 6 dentes. A potência vai cair. Não faça isso indiscriminadamente, você pode quebrar a ferramenta, mas a potência vai cair. O aumento de, por outro lado, o aumento de VC, como é que você aumenta a VC no fresamento? Subindo o N. Sem variação de VF, mantendo o VF constante, quer dizer, mexendo só no bloco de programação do N, diminui FZ, tá? E aumenta KSM. Então, com o aumento de N, você vai diminuir FZ, você vai aumentar KSM, então vai aumentar a potência, mas vai reduzir a rugosidade. Então, eu sei que você se confundiu aí de tanta coisa que eu falei, mas mexer num canto é mexer no outro e influenciar a rugosidade, força, e também influenciar também no tempo de usinagem, que é importantíssimo. Bom, depois no fresamento, a maior influência é o FZ. Tem outras influências também na rugosidade da peça. Tá? Falando da influência da rugosidade da peça, a maior influência é o FZ. Tem outras influências que é mais difícil explicar em 2 minutos, que é o batimento axial da fresa se o fresamento for frontal e o batimento radial da fresa se o fresamento for tangencial. O que é fresamento frontal e tangencial? Quando eu estou fresando aqui, ó, uma fresa com eixo na vertical, eu estou fazendo um fresamento tangencial. Esse fresamento aqui é um fresamento frontal. Esse aqui também é um fresamento tangencial. Mas tanto isso que eu estou falando aqui sobre fresamento vale para qualquer um, frontal ou tangencial. Então, agora, já falei sobre influência nas forças e potências, já falei sobre influência na rugosidade. No desgaste vida, de novo, o fator mais influente é o VC. De novo, como aconteceu no torneamento, aqui também acontece. O VC é o que mais influencia na vida de ferramenta. Seguindo pela largura fresada, que é o quanto você ocupa da fresa, que é essa dimensão aqui. O AP é essa dimensão, aqui o AP é essa dimensão, isso aqui é o AE, e aqui o AP é essa dimensão, isso aqui é o AE. Tá? Então, o fator mais influente é o VC. De novo, lá atrás, para a potência de corte, o fator mais influente é o AP. Mexeu no AP, mexe direto na potência, porque não mexe no KS, mexe direto na potência. Mexer em termos de rugosidade, a maior influência é o FZ, o avanço, né, o avanço por dente nesse caso. E mexer em termos de vida de ferramenta, a maior influência é VC. Então, de novo, operação desbaste é aquela operação que eu não estou preocupado com rugosidade. Então, FZ, AE e AP são escolhidos em seus níveis máximos. De novo,
vai no máximo, obedecendo as restrições de ferramenta, não pode deixar a ferramenta quebrar, se você aumentar muito a FZ e a E, vão quebrar a ferramenta, e a P principalmente, e não deixa, e obedecendo também a restrição de vibração, se vibrar muito, vai quebrar a ferramenta também, então não pode. Então escolhe primeiro o FZ, o AE e o AP, e depois você vai escolher a velocidade de corte baseada em critérios econômicos. Para acabamento já não é assim, porque para acabamento o FZ não pode ser grande, nem o AP pode ser muito grande para não vibrar, porque a vibração vira rugosidade. Então, FZ e AP são escolhidos de acordo, são escolhidos visando escolher, atender a qualidade da peça, a rugosidade da peça. O VC depois vai ser escolhido por último, pra, dependendo dos critérios econômicos. Bom, vou pensar no caso assim, já escolhi a F e a P, e se for fresamento, já escolhi a E também, largura fresada. Tá bom? Já escolhi. Aceitem isso que eu vou falar, que não dá para explicar por quê. A equação de vida de ferramenta é essa equação, onde T maiúsculo é vida. T vezes VC elevado a X é igual a K. Quer dizer, se você, em outras palavras, se você plotar vida de ferramenta contra a velocidade de corte, você tem uma curva exponencial negativa, desse jeitão. E essa curva pode ser representada por essa equação, T vezes VC elevado a X é igual a K. Tá bom? Onde X e K são parâmetros dessa equação aqui, dessa curva. Tá bom? Então, vou fazer... Ah, e X é um valor que varia de 3 a 4. Então, se você dobrar a velocidade de corte, por exemplo, você vai, se isso aqui é 3, se X é 3, o K fica constante, o T cai por 8 vezes. É muita coisa, é muita coisa. Velocidade de corte influencia muito na vida da ferramenta. Então, vamos lá. Tendo essa curva aqui, vamos pensar o seguinte. Vamos escolher velocidade. Esquece os números. Os números, esse gráfico é antigo, então esses números não são válidos. Hoje se usa a velocidade de corte muito maior. As ferramentas são muito melhores do que quando eu construí esse gráfico aqui. Então, vamos pensar que eu escolhi velocidade de corte baixa. Se eu escolhi velocidade de corte baixa aqui, ó, aqui no caso 130, baixa, eu vou ter uma vida de ferramenta bem alta. Em termos de tempo de corte, tempo de produção de uma peça, não tempo de corte, eu tenho dois fatores principais. Primeiro, tempo de corte, e o segundo fator é o tempo de troca de ferramenta. Porque quando essa ferramenta desgasta, na hora de trocar. Então, tem que parar a máquina e tem que trocar. Tem máquina que não precisa nem parar, mas, em geral, tem que parar a máquina e trocar a ferramenta. Então, se eu escolho velocidade de corte baixa, o tempo de corte é alto, porque a velocidade de corte é baixa. Mas a vida da ferramenta é alta, então vou parar pouco a máquina para trocar a ferramenta. Então o tempo de troca da ferramenta é baixo, porque eu paro pouco. Eu não vou gastar muito tempo num lote de peças, eu não vou gastar muito tempo trocando a ferramenta, porque eu vou parar poucas vezes. Tá bom? Então aqui, o tempo de corte é alto e o tempo de troca de ferramenta é baixo. Do lado de cá, velocidade de corte alta. Subir velocidade de corte, o tempo de corte é baixo, mas o tempo de máquina parada para trocar a ferramenta é alto. Então, dá a impressão que nem velocidade de corte alta, nem velocidade de corte baixa, nem velocidade de corte alta são interessantes para obter tempo de produção mais baixo, porque eu quero obter tempo de produção mais baixo. Tá? Então, deve existir um valor aqui no meio que me dá o melhor compromisso entre tempo de troca e tempo de corte. E, consequentemente, me dá o menor tempo de produção de uma peça. Eu não quero saber se o tempo de corte é alto ou é baixo, se o tempo de troca é alto ou é baixo. Eu quero saber se eu vou conseguir produzir rapidamente. Então, o que eu quero é o tempo de produção de uma peça. Então, deve existir um valor aqui no meio que me dá o melhor compromisso entre tempo de troca de ferramenta e tempo de corte. Pensando em custo, eu posso pensar do mesmo jeito, quer dizer, se eu usar a velocidade de corte baixa, a vida da ferramenta vai ser alta, estou gastando pouco com ferramenta, porque a vida é alta. Porém, estou ocupando muito a máquina, porque o tempo é alto e o custo de hora a máquina é grande. Então, eu também não vou estar no menor custo. Agora, se eu vier para cá, na ponta de cá, o custo com ferramenta vai ser alto, porque a vida da ferramenta é baixa, eu vou trocar muito a ferramenta para fazer um lote de peças. Então, vou gastar bastante com ferramenta.
E também eu vou estar com a máquina, talvez seja o tempo seja menor, mas nem tanto, porque aqui também Anselmo, eu posso estar trocando minutos. Tudo. Eu também paro muito a máquina. Então também aqui não é menor. Anselmo, então, desculpa, também 15 minutos, tá? Falta 15? É. 15 minutos para acabar tudo, 10 minutos para acabar a minha palestra. Vou acabar. Aí. Vamos lá, desculpa interromper. Sem problema. Então, existe, também deve existir um valor de velocidade de corte aqui no meio que me dá o menor custo. Que eu não, dá para deduzir essa equação se você quiser. Se você quiser saber onde pode achar essas equações de velocidade mínimo custo e velocidade máxima produção, o Marcelo pode passar para vocês depois. Tá bom? Mas nem a velocidade de corte alta, nem a velocidade de corte baixa são bons tanto para tempo de produção quanto para custo de produção. Tá bom? Vamos para o próximo slide. Então, vamos lançar num gráfico onde a abscissa aqui, o eixo X, é a velocidade de corte, e na ordenada, no eixo Y, eu tenho dois eixos. Primeiro, custo por peça e tempo de fabricação. E vamos lançar duas curvas aqui. Essa aqui é a curva do tempo de fabricação, não do tempo de corte, é do tempo de fabricação de uma peça contra a velocidade de corte. E aqui é a curva do custo de fabricação de uma peça contra a velocidade de corte. Então, quando eu estou pensando nessa curva, eu estou vindo para esse eixo. Quando eu estou pensando nessa curva aqui, eu estou indo para esse eixo aqui. Tá bom? E dá para provar, e não vou fazer isso, que a curva tanto a curva de tempo quanto a curva de custo, as duas têm um ponto de mínimo aqui. Um ponto em que o valor do tempo é o mínimo, e aqui o ponto em que o valor do custo é o mínimo. É como eu falei, existe um ponto onde tem o melhor compromisso entre tempo de troca e tempo de corte, e existe um ponto em que um ponto que é o melhor compromisso entre custo de ferramenta e custo de hora máquina. Tá? Então, eu vou provar também que essa velocidade de corte aqui do menor tempo é maior do que a velocidade de corte do menor custo. Então, sempre vai ser maior. Tá bom? Então, se eu quiser ser ótimo, eu escolhi a melhor, porque eu já escolhi o avanço e a profundidade, agora eu quero escolher a velocidade de corte. Para ser ótimo, eu tenho que escolher a velocidade de corte aqui, entre esse intervalo de velocidade mínimo custo e velocidade máxima produção. Quando que eu vou escolher a velocidade de corte máxima produção, minha velocidade de corte aqui perto da máxima produção? Se eu tirar as velocidades de corte de catálogo, de fabricante, por exemplo, muito provavelmente eu vou estar aqui no meio. E aí, quando que eu vou migrar minha velocidade de corte para cá e quando que eu vou migrar para cá? Bom, para isso, eu preciso definir o que é takt time. O takt time, talvez, quem trabalha em empresa de produção sabe o que é takt time. Takt time é o tempo que a venda passa para a produção, o departamento de venda passa para a produção. Digamos que eu faça a caixa de câmbio e essa minha célula de fabricação aqui faz o contra-eixo da caixa de câmbio e faz, sei lá, 10 mil contra-eixo mês. Então, nesse mês de março, no fim do mês de fevereiro, a vendas passou para a produção. Olha, eu quero 10 mil contra-eixos. E aí, eu sei, eu sou da produção, eu sei quantas horas vai estar disponível aquela máquina, e eu divido as horas disponíveis pelos 10 mil para saber qual é o tempo takt, quer dizer, o tempo que eu tenho que produzir cada peça. Mês que vem esse tempo pode ser diferente, porque a produção pode mudar, a venda pode me informar outro número, e o mês passado pode ter sido diferente também. Mas o tempo takt é o tempo que a venda me demanda, aquela máquina tem que produzir nesse tempo. Tá bom? Se eu produzir mais rápido, significa que eu vou gerar estoque, não é bom. Estoque é inventário em processo, é dinheiro parado. Se eu produzir mais devagar, eu atraso a produção. Eu atraso a montagem, porque o contra-eixo tem que chegar na porta da montagem ou no dia da montagem. Eu atraso a montagem. Eu posso entregar atrasado, tenho multa, e posso até perder meu contrato. Então, não é bom nem produzir mais rápido, nem produzir mais devagar. O bom é produzir no takt. Tá bom? Bom, quando é que eu vou... Eu já escolhi minha velocidade, tirei de catálogo e está mais ou menos por aqui. Tá? Quando é que eu vou migrar para cá? Vou pensar numa célula de fabricação. Eu espero que você saiba o que é célula de fabricação, não dá tempo de explicar. Vamos pensar numa célula de fabricação.
Tem a máquina gargalo, que é a máquina que dita o ritmo da produção, que é a máquina mais demorada. Então, se eu tiver que levar alguma máquina para a máxima produção, quer dizer, se eu tiver aqui e aumentar a velocidade de corte, o tempo vai cair até chegar aqui. Tá bom? Se eu tiver que numa célula de fabricação tem 4, 5 máquinas, 6 máquinas, eu tenho a máquina que eu vou trazer para cá, inicialmente, é a máquina gargalo. Porque a máquina gargalo que eu tenho que reduzir tempo. Mas pode ser que nem a gargalo eu tenha que trazer para cá. Porque digamos que esse mês a produção me disse o tempo tact para esse contra-eixo é 2 minutos. E eu estou produzindo em 1 minuto e meio, com a velocidade tirada de catálogo do fabricante aqui, eu estou produzindo em 1 minuto e meio. Eu não preciso vir para cá. Para que produzir mais rápido? Se eu já estou produzindo mais rápido que o tact. Eu vou trazer para cá quando? Eu vou trazer para cá a velocidade da máquina gargalo da célula, quando essa máquina gargalo da célula não consegue obedecer meu tact, quer dizer, o tact é 2 minutos, mas a máquina gargalo da célula está produzindo em 2 minutos e meio. Neste caso, sim. No caso em que a máquina gargalo da célula, também é gargalo de fábrica, que eu chamo, quer dizer, não obedece ao tact, está produzindo mais alto que o tact, eu vou trazer a velocidade de corte para cá. Até quando? Quanto eu vou trazer a velocidade de corte para cá? Até chegar no tact. Quer dizer, eu vou trazendo para cá, meu tact é 2, eu estou produzindo 2,5, vou aumentando a velocidade de corte até chegar em 2 minutos. Aí eu paro, não preciso vir mais para cá. Ou, porque eu não preciso produzir mais rápido que o tact. Ou, até chegar na velocidade máxima de produção. Se chegar na velocidade máxima de produção e não chegou no tact, aí você está enrascado. Por quê? Digamos que você, o seu tact é 2, você estava produzindo a 2,5, você veio até aqui e estava produzindo agora 2,2, ainda não chegou no tact. O tact é 2. Bom, não adianta você vir mais para cá, para cima da velocidade máxima de produção. Por quê? Porque a partir daqui o tempo começa a subir. Então, significa que quando você subiu a velocidade de corte até a máxima produção, mas chegou na máxima produção antes de chegar no tact, significa que sua célula, porque a máquina, estou pensando na máquina gargalo da célula, que te dita o ritmo para a célula, sua célula não consegue dar aquela produção. Você precisa terceirizar a parte da produção, precisa abrir um terceiro turno, precisa fazer alguma coisa. As outras máquinas que não são gargalo, que estão produzindo em tempo mais rápido que o tact, você vai trazer para o mínimo custo. Então, você vai economizar ferramenta, vai economizar custo nas máquinas que não são gargalo. E você, na máquina gargalo, você vai querer diminuir o tempo, vai aumentar o custo. Quando você vem para cá, ó, você está diminuindo o tempo e está aumentando o custo. Na máquina gargalo, dando esse custo de ferramenta. O importante é o tempo, porque o importante é entregar. Já pensou se você perde o contrato porque você não está obedecendo o tact? Né? Por causa que você quis economizar 30 centavos na ferramenta? Não, em máquinas que não são gargalo, você não se preocupa com o custo. Nas máquinas que são gargalo, você não se preocupa com o custo, você aumenta a velocidade de corte, diminui o tempo até ele chegar no mínimo ou até ele chegar no tact, e deixa o custo aumentar. Por quê? Porque o custo você vai diminuir nas outras máquinas. Bom, conclusão. Estou chegando lá. Para se tomar, lembra que o problema era quando é que eu compro uma nova máquina? Então, para se tomar a decisão de comprar uma nova máquina, antes as perguntas têm que ser respondidas. Primeiro, essa máquina é gargalo? Ela é gargalo da célula? E essa célula não está obedecendo o tact? Está produzindo mais IOH que o tact? Então, a carga dela é ou vai ser, eu posso fazer isso numa previsão, quer dizer, a minha empresa ganhou um contrato e vai ter que produzir mais, eu já produzo 10 mil dessas peças mês, vai ter que produzir 12 mil, porque fechamos o contrato com mais uma montadora lá. Né? Então, a carga dela é ou vai ser maior do que ela pode produzir nas condições de hoje? Mesmo chegando na máxima produção, eu produzo 11 mil peças mês, mas eu preciso produzir 12 mil peças mês. Então, essa máquina é gargalo. Se a resposta for sim, prossiga para as próximas perguntas. As ferramentas que estão sendo utilizadas são as melhores existentes no mercado? Se a máquina é gargalo, como eu disse no começo, você tem que escolher as melhores ferramentas. Aquela que vai produzir mais rápido com vida maior. Tá? Ah, mas é mais cara. Em máquina gargalo, você não pensa no custo da ferramenta. Você pensa em poder produzir, em utilizar melhor o recurso máquina, porque a máquina é o recurso mais caro.
Será que não existem ferramentas que tornariam o processo mais produtivo ainda usando a máquina que se tem? Quer dizer, será que eu não consigo produzir mais rápido só trocando ferramenta? Segundo, terceira coisa, a troca de ferramentas está sendo feita adequadamente? Isto é, o operador não tem critério objetivo para trocar a ferramenta. Ele troca a ferramenta porque a ferramenta está pretinha, ele não sabe trocar, então ele para muito a máquina para trocar. Precisa, numa máquina gargalo, o operador tem que trocar a máquina na hora certa, tem que ensinar o operador a trocar a máquina, não, trocar a ferramenta, tem que ensinar o operador a trocar a ferramenta. Como faz isso? Não dá para ensinar agora. Tá? Mas numa máquina gargalo não pode desperdiçar tempo trocando ferramenta, tem que trocar a ferramenta só na hora certa. A máquina gargalo, então, está se trabalhando perto da máxima produção, principalmente nas máquinas, nas ferramentas de maior tempo de ciclo dessa máquina? Quer dizer, a máquina é gargalo, tá bom? Então, eu tenho que aumentar minha velocidade de corte até chegar na máxima produção no tempo TACT. Mas a máquina tem 12 ferramentas. Em quais que eu vou fazer isso? Bom, eu sugiro que inicialmente você comece a fazer isso nas máquinas de maior tempo de ciclo. Quer dizer, você tem um torno que tem 8 ferramentas, vai cortar 8 ferramentas, vai usar 8 ferramentas para cortar aquela peça. Tem uma ferramenta, o tempo total é 2 minutos, mas tem uma ferramenta que demora 30 segundos, aí as outras demoram cada uma 10 segundos. Então, começa fazendo essa ferramenta que demora 30 segundos para ver se você chega no tempo TACT. Se não conseguir, vai para a segunda ferramenta de maior tempo e assim sucessivamente. Tá bom? Então, o que eu quero dizer é o seguinte, máquina gargalo, você não escolhe condições de usinagem igual a máquina que não é gargalo. Isso não se faz na indústria por aí. Todo mundo escolhe condições de usinagem, a F, a P e VC, do mesmo jeito. Não importa se a máquina é gargalo ou não é. A minha sugestão é que na máquina gargalo você pense no tempo. E na máquina que não é gargalo, você pense no custo. E aí? Era isso que eu tinha para apresentar. Deixa eu ver se eu consigo fazer, não sei o que eu faço. Porque eu não sou muito... Aqui, ó. Era isso que eu tinha para apresentar. O que eu faço agora, Marcelo? Estou aberto para perguntas. Vamos lá. Bom, obrigado pela apresentação, Anselmo. E eu tenho algumas coisas, se vocês me permitem aqui, a colocar. Né? Primeira questão, né? A nossa programação é feita de forma a atender, lógico, o nosso aluno, mas também o público externo, e nós temos público externo, né? Nós estávamos consultando há pouco algumas palestras que nós colocamos aqui, né? E vocês viram aqui que tem conceitos bastante avançados no que diz respeito a conceitos, a equações, enfim, né? E eu estava até comentando com o Antônio Carlos lá, que depois ele vai ter a segunda observação, né, Anselmo? Anselmo e Antônio, né? Quando o Anselmo falou assim, que depois o Marcelo passa para vocês, nesse semestre, eu vou repassar a demanda aqui para o Antônio Carlos, Anselmo, que é ele que está com a turma de usinagem esse semestre. Tá? Ótimo! Então tem que essa incumbência que fica... Produção, mínimo custo. Isso aí. Então, o Antônio Carlos está aqui conosco, né? Tá nos ouvindo também. Vamos lá, acho que ele quer interagir de alguma maneira. E o terceiro ponto é que... Desculpa, só interromper um pouquinho. Professor Diniz, obrigado mais uma vez, né? Excelente. E se eu tiver 10% dessa capacidade que o senhor colocou aqui, os alunos já estão bem servidos. Eu tenho essa meta de ter no mínimo 10% do que o professor colocou aqui. Muito obrigado. Nada, um prazer. E aí o terceiro ponto, Anselmo, só para a gente fechar aqui a nossa palestra aqui. Alguém quer fazer alguma pergunta para o professor Anselmo? Não? Podemos. Acho que... Podemos ter também a interação do pessoal do que está assistindo externamente, tá? Nós temos basicamente aqui o pessoal que está chegando agora, né? Então talvez... Mas fiquem à vontade. Isso. Professor, eu sei que é uma questão aí até diferenciada, né? Que às vezes a gente não pode entrar muito no mérito, né? A gente fala assim, usar as melhores ferramentas, né? Sem falar de marcas, ou se puder falar, para essa garotada que está chegando aqui, eles vêm muito no mercado tal, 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 né? O senhor poderia elencar um hall de fabricantes, se possível, que são referência no mercado? Antônio Carlos, eu vou fazer, mas eu posso estar errando, tá bom? Porque tem algumas
ferramentas que, específicas que algum fabricante que eu possa não citar seja melhor. Mas em termos de pastilhas, ferramentas com pastilhas, quer dizer, ferramenta de torneamento e ferramenta de fresamento grandes, tem 4 ou 5 grandes fabricantes, que são Sandvik, Coromant, Walter, Seco, Kena Metal, Isca. E aí tem Mitsubishi, tem algumas outras coisas mais. Essas são as mais com maiores reputação no mercado. Em termos de ferramentas inteiriças, que são ferramentas rotativas de pequeno diâmetro, como pequenas fresas, pequenas brocas. Broca, em geral, é de diâmetro pequeno. Você não vai ter broca de 50 milímetros de diâmetro. Você vai ter broca inteiriça de pequeno diâmetro. Broca inteiriça, broca que não é de pastilha. Aí nós temos Dormer, nós temos Gooding, nós temos outros fabricantes. Tá bom? Aí a Mitec é a ferramenta que, por exemplo, se você vai pensar em modelamento, tem a Mapal, tem outras fabricantes, mas eu acho que basicamente é isso. Mas perfeito. Tem muito de teste na sua produção. Pode ser que na sua produção dê melhor aquela outra. Eu sei difícil fazer teste na produção, mas tem... Sem dúvida, muito produção, obrigado. Para uma peça dar melhor um fabricante e para outra, outro fabricante. Perfeito. Muito obrigado. É mais um sentido aqui de começar a direcionar, ter um mindset desse pessoal que está entrando, né? Para já se localizarem. E quando eles vão lá no Google pesquisar alguma coisa, já começa a ter um pouco dessas referências. Muito obrigado, professor. Nada. Professor, então, da minha parte, também agradeço muito a disponibilidade, a contribuição sempre presente aqui com o nosso evento. E desejo aí um bom dia na sequência. Se puder acompanhar aí pelo Facense Play, está convidado, tá? Assim como todos aí que estão acompanhando a gente nesse momento, também fique conosco se tiver na agenda, se tiver vontade aí. Nós teremos, inclusive, não hoje, mas amanhã, uma palestra da Gooding, que você citou aí, né? A Gooding... Eu vi do aquele Nader. Rapaz que foi aluno do... Nader, né? Como é que é o nome dele? Nader Soares. Nader, eu conheço. Isso, Eu conheço. Nessa área de ferramentas, os mais velhos eu conheço, os mais novos eu já não conheço mais, mas os mais velhos eu conheço. Amanhã o Nader vai falar pra gente, representando a Gooding. Muito obrigado, professor. Bom dia na sequência aí. Falou. E a gente agradece aqui. Palmas aí para o nosso professor. Obrigado. Tchau. Valeu. Obrigado. Ótimo, eu só preciso de uma ajuda sua depois. Eu preciso trocar o nome do. Sabe o caminho? Eu mudo por aqui, professor. Ah, tá. É Rogério Moraes? Moraes, é. Moraes. Já coloquei aqui, tá bom? Aí. O senhor quer testar a apresentação, professor?
Vamos testar. O áudio tá bom, Priscila? Tá sim, tô te ouvindo. E daí a gente, depois eu coloco. Apareceu aí? Professor, o senhor ainda está aparecendo lá no nosso auditório. O som. Priscila, eu e você? Sim, estou tirando o senhor do nosso mais um Teams aqui, deixa eu ver. Onde? No share screen aqui. Deixa aqui, deixa eu ver. Mas eu uso aqui de volta. Auditório, reading ao vídeo. Não apareceu. Gentilmente nos cederam essa maleta, que é uma demonstração deles. E nós temos também alguns encartes, algumas revistas lá da Bloom. Tá? Somente um comentário, tá, gente? Lembra que a gente falou de integração, sistemas, medidas 4.0, assim por diante? Cá está um dos caminhos, tá? Ah, Rogério está nos ouvindo. Bom dia, Rogério. Estávamos aqui mostrando o kit da Bloom que você e o Gerson deixaram conosco, tá? Bom dia, Rogério. Eu não estou ouvindo o Rogério. Eu acho que o Rogério nos ouve, mas eu não ouço o Rogério. Eu acho que você está mutado, Rogério, será? Aí. Agora sim, agora eu te ouço. Tudo bem? Legal. Tudo ótimo, professor. Prazer então, aí estar participando do evento, abrilhantando aí a Universidade Facens aí com vocês. Legal. O Rogério, pessoal, enquanto nós estávamos vendo a palestra do professor Anselmo, eu estava conversando um pouquinho com o Rogério, ele está nos acompanhando pelo Facens Play também, né? E nós temos aqui, o professor Antônio Carlos está pegando aqui os cartões do pessoal da Bloom. Nós vamos deixar depois, quando terminar a palestra aqui do Rogério, nós vamos tentar colocar a mesa aqui, e tem alguns cartões aqui, para quem tem algum contato em empresa, se esteja fazendo estágio, enfim, fiquem à vontade de pegar o contato do pessoal da Bloom aqui conosco na frente. Tá? Além disso, a maleta também vai ficar disponível lá, para que vocês possam ver mais de perto um pouquinho do que ele vai dizer aqui na palestra para vocês. Tá? Então eu vou fazer a apresentação formal do Rogério, né? Nós estamos aqui, tá, Rogério, com o pessoal de início de curso, primeiro e terceiro semestre, talvez, nos cursos principalmente mecânica, mas também produção, outros cursos aqui de engenharia, tá? Só para direcionar, então,
te direcionar quanto ao público que está conosco aqui no auditório e aí no Facens Play, lógico, profissionais de mercado aí, a quem nós também desejamos aí que possamos atender a necessidade, né? Tá? Então vamos lá. Só apresentando o Rogério aqui, né? Ele é da Blum Novo Teste, como nós já falamos. Ele é tecnólogo em mecatrônica e bacharel em administração e gestão financeira. Fez vários cursos extracurriculares no Brasil e exterior, tá? Até pela própria atuação que ele teve e tem hoje, né? Ele é especialista em metrologia, monitoramento e controle em processo. Isso vai muito ao encontro do que o Antônio Carlos disse, né? Um pouquinho do controle aí e entrando na parte de 4.0, tá? Atualmente ele é diretor na Blum Novo Teste, é uma empresa familiar alemã fabricante de tecnologias de medição e de teste, com mais de 50 anos de experiência como fornecedora global dos setores de máquina-ferramenta, automotivo e aeronáutico. A Blum também fornece bancadas de teste e sistemas de presetter automático. Tá? Presetter automático, vamos entender como reconhecimento geométrico dimensional das ferramentas da máquina, tá, pessoal? Da peça, melhor dizendo. E apalpadores, né, de medição. A maleta que o Antônio apresentou para vocês aqui tem alguns modelos de apalpadores fabricados pela Blum. Tá? Rogério, então, a partir de agora o público é seu, fique à vontade e espero que a gente possa aproveitar muito a palestra, que com certeza trará muito conteúdo para a gente. Obrigado, público é seu. Obrigado, Marcelo. Bom dia a todos. Gostaria de parabenizar aí os professores pela iniciativa do seminário. Acho que é importante essa troca de informação para quem está chegando na Academia de Engenharia. É um desafio, a engenharia vem passando por transformações, né? Como todas as outras academias, e a gente precisa fortalecer o cenário da indústria, indo de encontro com a indústria 4.0, para deixar o Brasil entre os melhores players. Eu vou tentar passar para vocês um overview do que nós fazemos, onde nós atuamos na área de metrologia dentro da empresa, complementando alguns cenários com as informações que o professor Anselmo acabou de, na palestra anterior, de informar. E dúvidas, sugestões, a gente depois pode abrir um bate-papo e eu fico à disposição passando meus contatos também. Tá ok? Então, eu vou compartilhar minha tela aqui, só um minuto. Não sei se todos estão conseguindo ver. Tá aparecendo, pessoal? Marcelo? Alô? Alô? Rogério, está me ouvindo? Desculpa. Bem, voltou. Sim. Eu vou... Você vai compartilhar a tela conosco, é isso? Sim, é da apresentação. Eu não sei se é o pessoal que vai colocar no ar ou eu passo do meu computador aqui. Você pode compartilhar a tela conosco, tá? Nós estamos vendo você aqui, mas você pode fazer o share screen, tá? Tem na sua barra inferior aí no Zoom, tem o share screen. Você clica nele e para ficar mais fácil talvez para você, no canto superior esquerdo tem o share screen. Tá? Você clica nele e aí tudo que você tem no computador você pode compartilhar conosco. Tá, não sei se vocês estão... O Zoom é minha ferramenta principal de uso. Só um minuto. Conseguiram? Eu entrei aqui no share screen. Não, nós estamos vendo você ainda, Rogério. Você conseguiu encontrar o botãozinho share screen na barra inferior do Zoom? Um botãozinho verde? Ou compartilhar tela? Não sei se o seu Zoom... Desculpa, cheguei aqui nela. Isso, agora ele abre uma outra tela e você vai no canto superior esquerdo. É mais fácil talvez, só que... Isso, agora sim. Ele está abrindo para a gente. Tomando cuidado, Rogério, que se você compartilhou todas as telas que você tem no computador... Se você caminhar pelas telas, nós vamos conseguir enxergar aqui, tá? Nós estamos okay. Exatamente com a sua palestra agora, vendo aqui, tá? Ok.
Então, desculpa o incômodo aí, pessoal, que o Zoom é... trabalho com 3 visualizadores, mas vamos lá. Vamos lá. Então, meu nome é Rogério Moraes, vou falar um pouco de mim. Eu pessoal, estou há 10 anos. Só diminuir aqui, ó. Desculpa, Rogério, só para diminuir um pouquinho o Rogério e aumentar a apresentação para os meninos aqui. Nós conseguimos fazer isso? Só um minutinho, Rogério, desculpa. Ah, Stefania, desculpa. Eu achei que era lá pelo fundo, perdão. Rogério, só coloca no modo apresentação para a gente, por gentileza. Isso. Aí, agora sim. Agora tá show. Estamos vendo o Rogério aqui no canto da tela e a apresentação. Valeu. Então, pessoal, eu vou fazer uma breve introdução. Agradecer mais uma vez pelo convite da Facens. Estamos todos à disposição. Meu nome é Rogério Moraes. Eu sou o diretor da Novotest Brasil, completando 10 anos esse ano no Brasil. Eu fui o funcionário número 1. A gente, na verdade, abriu a Novotest no Brasil para explorar o mercado do brasileiro e da América do Sul. Como o Marcelo adiantou, eu não sou engenheiro, sou tecnólogo, formado pela FATEC, e depois fiz outros cursos extracurriculares, bacharelado em administração, financeiro e outros cursos na Alemanha. O meu foco é metrologia em processo. Nós somos fornecedores de hardware e softwares que integram máquinas CNC, tanto na parte de metrologia e controle de desgaste de ferramenta. Tá? Eu vou fazer um overview, o que é um novo teste, e depois eu vou entrar na parte técnica passo a passo. Perguntas, eu não sei se vai ficar durante o chat ou após a apresentação. Então, a Novotest, ela é uma empresa com mais de 50 anos, nós fornecemos a palpadora dentro da máquina CNC e preset de ferramenta para desgaste. Temos outras tecnologias que estão a caminho, como conectividade 4.0, controles de potência, acelerômetros para vibração, mas fica para a próxima para a gente, para não ficar muito extenso. Então, a Novotest é uma empresa alemã, baseada no sul da Alemanha, divisa com a Suíça e com a Áustria. É uma empresa ainda de capital familiar, tem seus associados, e ela desenvolveu, é uma empresa vertical, então ela cria o hardware, o software e a parte elétrica. Então, essa é um dos nossos prédios na Alemanha, onde fica o nosso showroom e o P&D, pesquisa e desenvolvimento. Bloom, o nome é Bloom porque é o sobrenome da família. Do lado esquerdo se encontra o Alexander Bloom, que é o atual CEO da empresa, e do lado direito o seu pai, fundador, Gunther Bloom. Então, eles fundaram a empresa em 68, a gente tem mais ou menos 600 funcionários no mundo, 2 plantas na Alemanha, 3 divisões, 15 filiais e 25 entregadores no mundo. Tudo dedicado para a máquina CNC. Nós temos alguns títulos de inovação, então nós somos uma das empresas que está entre as 20 empresas que mais inovam na Alemanha, no setor mecânico de metrologia. Nós temos mais de 30 produtos lançados nos últimos 10 anos e a gente tem uma tecnologia de ponta, seria assim hoje, porque a Bloom ela tem uma vertente muito legal que eu acho, muitas vezes eu sinto falta no Brasil, e para essa geração que está chegando, é um oceano azul para ser explorado, que é pesquisa e desenvolvimento. Então, a Bloom ela destina uma boa parte do seu faturamento anual para pesquisa e desenvolvimento de novas tecnologias, para sempre se manter na vanguarda da metrologia dentro de máquinas CNC. E aqui do lado esquerdo tem algumas tecnologias que são patenteadas por nós, Shark 360, eu vou explicar um pouco ela, o Digilog, algum sistema de comunicação infravermelho, lasers, ou 3D Technologic, o laser para pegar micro usinagem, controle de runout e rugosidade. O primeiro produto que nós lançamos, né, em 1987, foi o nosso laser. Então, se você olhar... Em 87, a Alemanha já estava colocando em operação o preset de ferramenta automático sem contato por laser. Então,
dá para entender o delay brasileiro em relação à Europa, como nós estamos defasados. Então, existe dois pontos, dois divisores de água. Existe a parte ruim, que nós estamos atrasados, mas para a geração que está chegando, existe um extenso campo de trabalho para se desenvolver ainda no Brasil. Então, quem pensa que engenharia mecânica, eu ouço muito em alguns lugares que eu palestro que não dá dinheiro, não se desenvolve mais, é uma mentira, porque tudo depende da engenharia mecânica. O que se não pode é ter as práticas de engenharia mecânica de 20 a 30 anos atrás. Então, eu assisti a primeira palestra na abertura de hoje com os laboratórios. Eu queria parabenizar a FACEM pelo laboratório e o incentivo à pesquisa, à orientação, abrir as escolas para que o pessoal mais novo, os novos engenheiros, possam desenvolver novas tecnologias nacionais. Continuando a palestra aqui, em 1994, a Bloom incorporou a Novotest, que é uma divisão de teste que no Brasil ainda está nascendo, e onde fazemos máquinas de testes automotivo, aeroespacial e outros componentes. Por que a cultura de teste é importante, pessoal? Um pitch bem positivo aí para vocês. Hoje o Brasil ele vai ser plataforma para a América do Sul. É um país, eu acho, que tem mais desenvolvimento tecnológico na América do Sul. E a gente tem um grande mercado de exportação, e o Brasil participa muito pouco, né, nessa parte de exportar produtos manufaturados. E para você ter um certificado de exportação, você precisa garantir a qualidade, e através da qualidade, você pode ser por controle de metrologia ou por teste. Então, a área de teste de componente para garantir a qualidade de fornecimento só tende a crescer na próxima década. Fica uma oportunidade aí para quem está iniciando na engenharia mecânica focar no mercado de teste. Começar a falar sobre o laser. O laser é o nosso produto que hoje contém mais tecnologia. O laser hoje, ele é um preset, ele fica dentro da máquina, ele é sem contato e ele consegue medir todas as características da ferramenta de corte, que o professor Anselmo disse no início, para você monitorar durante o processo. No Brasil, por mais que a gente esteja há 10 anos, a gente não conseguiu ainda atingir a maturidade de 10, 15% do mercado. Porque o Brasil ainda é conhecido por fabricar peças não com muita precisão. Mas isso está mudando dia a dia. O Brasil quer participar cada vez mais do mercado mundial. Então, cada vez mais as empresas nacionais, pequenas e médias e grandes, estão chamando nós para consultas, porque existe uma necessidade de aumentar a precisão das peças, e quando você executa peças mais precisas, o valor, o valuation, né, o valor da sua peça aumenta e você consegue participar de alguns mercados com maior margem de lucro. Então, o Brasil está fazendo esse exercício, as universidades também estão fazendo essa modernização, nas escolas, as escolas técnicas também, e eu acredito que nos próximos 10 anos o Brasil não cresça no volume de produção, porque hoje competir com os asiáticos é bem difícil em volume, mas talvez o Brasil consiga se enquadrar num grande fatia de mercado de peças de precisão. E para ter peças de precisão, a gente precisa de uma máquina CNC com algumas condições que possam trazer a qualidade e controlar a ferramenta. Eu vou fazer um overview sobre o preset de ferramenta. Então, no Brasil, a gente colocou aqui, tem um gráfico aí sobre tecnologia, que é a seta na vertical, e produtividade. No Brasil, a gente conhece muito jeitinho, quem trabalha na usinagem aí é o papelzinho, os mais antigos, né, que poderia, antes podia fumar dentro das empresas ou fora, né? A cultura do tabagismo era muito grande, usava o papel de cigarro para fazer o preset de ferramenta.
ferramentas, né? Então, esse é o jeitinho. Então, nível tecnológico bem baixo, perto do zero ali do plano cartesiano. Aí depois vem a evolução do preset mecânico, é muito usado ainda no Brasil, a gente tem ganhado muito mercado em automatizar a parte de preset mecânico, e o preset externo que ainda tem o contato humano, que precisa o humano para operar a máquina e pegar os detalhes de comprimento e diâmetro de ferramenta. E o highline seria o laser, né? Seria você deixar a máquina, através de algoritmo matemático, tomar decisão e qualificar o estado da ferramenta, se ela está quebrada, desgastada, qual é o tempo de duração. Então, esse é o overview do cenário que a gente enxerga no Brasil. Eu faço até uma brincadeira, né? O pessoal fala usinagem, mecânica dá dinheiro, depende do nível que você se encontra. Se continuar tendo as práticas ultrapassada ou antigas, você não vai conseguir gerar valor na sua usinagem. O princípio, mas o pessoal sempre pergunta, mas Rogério, como que pode, né, o seu sistema laser fazer um preset de ferramenta? Então, aí no slide dá uma base bem superficial, né, como funciona. Então, a gente instala um sistema laser, que inclusive tem na caixa de demonstração, vocês podem estar checando com o professor Marcelo, através do hardware que é instalado na mesa, alinhado, posicionado, tem uma parte de cabeamento que é conectado ao CNC, e o CNC usa os motores ou encoders da máquina para fazer a leitura da ferramenta através de uma programação CNC. E automaticamente, os dados que são encontrados na ferramenta, nós conseguimos jogar automaticamente nos corretores do CNC, que seria o item 5. Então, para formar um ecossistema, o que nós precisamos? Um, é o aparelho de preset interno da máquina. Dois, os sinais do controle CNC que vão ser enviados, que vai fazer a interface. Três, é pegar a leitura dos motores, que vai fazer o in e out, ele vai ficar fazendo a comunicação como está na seta, indo e voltando, e depois jogar os dados na parte de software. Então, por que é importante você estudar engenharia? Olha quanta coisa vocês estão aprendendo na academia, que pode ser conectado, que desde a parte de CLP, eletroeletrônica, software, e agora as APIs, né, que são os novos software que você pode baixar para os novos controles CNC. O laser, né, muita gente tem medo, o que é o laser, né? Eu vou fazer uma breve, eu não sou especialista em laser, mas o laser, nosso laser é um laser de faixa baixa, um foco de luz, então ele é um laser que ele não tem problema, né, como se diz, para a vida humana, ele é um laser de baixa intensidade, mas é um laser muito preciso. Por que o laser fica preciso? Devido ao seu conjunto de ótica, de emissor e receptor. Eu tenho muito material sobre laser e estudo de ótica. No Brasil é difícil até encontrar esse material, porque é um know-how de poucas empresas, mas quem quiser depois saber um pouco mais, a gente pode dar um overview de como funciona. Então, seria um emissor e um receptor de laser de precisão, e ele chega a ter a precisão devido ao conjunto ótico, onde a ferramenta vai passar nesse feixe de luz e cortar ele, e através desse corte ele vai identificar se a ferramenta está desgastada ou não. A gente tem um sistema aí que eu estou mostrando, então eu tenho duas posições do laser, o emissor e o receptor, onde vocês veem na cor vermelha, né, a parte que é o laser, que seria o emissor, e o azul é uma unidade pneumática ali, onde ele tem um cilindro por retorno por mola, que serve, esse cilindro, ele serve como proteção da lente. Como se trata de um equipamento que fica na área de usinagem, o que acontece? Para proteger a lente, a gente precisa dessa proteção. Então, aí tem um simples exemplo de como é o sistema laser. Gráfico que a gente consegue mostrar porque o laser é importante dentro da usinagem, pessoal. Com o laser, você consegue administrar a temperatura e a rotação.
Então, como o professor Anselmo, o doutor Iusinage explicou, né, você tem várias características no corte de cavaco, né, entre rotação, AP, AE, esforço de corte, corte concordante, discordante, só que com o laser você consegue administrar de acordo com a faixa de rotação. Só que quando você começa a aumentar a rotação da ferramenta, você consegue ter um elemento físico que chama, você começa a ter uma dilatação nos rolamentos ou no motor spindle, e isso começa a dilatar e criar um movimento que se chama run-out, ou seja, é o batimento da ferramenta. Se você possui um laser, você consegue administrar isso muito bem, de acordo com cada faixa de trabalho. Então, o laser é importante, além de você conseguir controlar o desgaste e quebra de ferramenta, você consegue também administrar a temperatura e a dilatação do espindo para que não seja influenciado na medida da, quando você estiver construindo a peça dentro de uma máquina CNC. Aqui tem alguns dados, a minha palestra, como que funciona, porque o pessoal fala, Rogério, como que o laser consegue pegar medidas tão precisas, micrométricas? Então, devido ao conjunto de lente. Então, a gente tem uma lente, se vocês olharem na cor magenta, onde mostra o diâmetro do foco, ele é em micron, então ele é um laser que ele consegue fazer o foco, como se fosse uma ponta de lápis. E a ferramenta passa bem nesse ponto, onde é o menor foco, e quando ela cruza o foco de laser, ela vai ficar binário, 0 e 1, né? Ela vai conseguir fazer uma conta com um ritmo matemático para descobrir, Rogério, o desgaste da ferramenta. Desculpa, às vezes está cortando o seu áudio para a gente, eu não sei se você está com um microfone aí, alguma coisa, mas tentar só falar um pouquinho mais próximo, só para a gente tentar te ouvir melhor aqui, tá bom? Ok. Obrigado. Melhorou, pessoal? Acho que é a internet aqui hoje, a gente teve um problema. Nós estamos ouvindo bem agora. Ah, legal. Então, o diâmetro na cor magenta do foco, é o foco definido dentro do laser, né? Onde eu consigo fazer uma medição da ferramenta muito precisa. Em cima, no título, eu tenho lá o Blue Laser System NT, e eu tenho diversas classes de laser, A1, A2, A3 e o Single, cada um para cada aplicação. Então, é onde o nosso time entra para fazer a seleção da melhor solução para o cliente. Aqui é um vídeo muito interessante, uma ferramenta micrométrica de 10 microns de diâmetro, então, a ferramenta parece que está parada, mas ela está em média uns 30 mil RPM, com um diâmetro de 10 microns. Aí o pessoal fala, mas é possível fazer esse preset, esse controle de ferramenta assim? Se muitos de vocês possuem smartphone, ou fazer um merchan, o Apple ou o Samsung, provavelmente alguns componentes dos moldes, dos microcomponentes, ou da carcaça, ou da própria tela, passou num laser. O Japão hoje é o maior detentor de tecnologia para tela touch, e as telas são feitas em máquinas de usinagem com controle do nosso laser, porque você precisa um plano perfeito. Quem é mais antigo aí lembra que antigamente você apertava a tela do laptop, dava um desvio de ótica, né? Hoje você já não tem mais esse desvio, porque as ferramentas para construção de tela ficaram mais precisas. Hoje você pode ver que os celulares, relógios, smartwatches são todos IP68, ou seja, você pode mergulhar na água que não tem problema. Porque a gente conseguiu chegar nessa excelência devido à precisão na hora de construir os moldes plástico ou componentes eletrônicos. Aqui eu tenho uma visão geral, como que o laser faz o contato, até uma ferramenta esférica, muitos conhecem aí, quem participa mais do mercado de ferramentaria. Então, a ideia é controlar o raio perfeito, porque muitas vezes, você, na hora de usar um CAD/CAM, você modela um raio
perfeito eletronicamente, mas o que hoje me garante é a pergunta que a gente faz sempre com o pessoal de chão de fábrica, o shop floor, o que hoje garante que o raio da sua ferramenta fisicamente está perfeito. Aí, pessoal, nós confiamos no que o fabricante nos entrega. Rogério, nós não estamos te ouvindo. É, não sei se você tem disponível um microfonezinho de lapela, alguma coisa. Sim, né? Tem. Um minuto. Tá. Desculpa, nós não... Alô? Voltou? Melhorou? Estamos te ouvindo. Valeu. E retornando, desculpa o imprevisto. Então, hoje o nosso maior questionamento na indústria nacional é como que o controle físico da sua ferramenta que faz a cópia está sendo controlado dentro da máquina. E aí, nessa imagem que está sendo mostrada agora, dá uma ideia de como o laser pode controlar o formato da sua ferramenta. Existem outras geometrias também que podem ser controladas, tanto no fresamento e no torneamento, para você fazer a medição absoluta. Para, consequentemente, você ter uma produção mais estável. Mostrando de uma outra perspectiva, como que o laser controla, além de ele controlar o formato, o laser ele consegue controlar as arestas de corte. Ou seja, o Brasil hoje, ele está desindustrializando por causa do custo do Brasil para fazer produtos de qualidade, tanto automotivo, médico, aeroespacial. Porque hoje, executar uma tarefa de precisão no Brasil é muito cara porque os controles ainda são externos. Então, depende muito da mão humana. Quando você depende da mão humana, você aumenta o seu custo, porque os salários aumentam, o custo operacional aumenta. Então, uma dica, né? Que dentro da usinagem existe muita automação, não é só robô, né? O robô ele faz parte de uma cadeia da indústria 4.0, que é carga, descarga ou manipulação. E até medição, mas existe muito mercado ainda no Brasil para ser explorado para automação dentro da usinagem de materiais e dentro da máquina CNC. Aqui tem um gráfico também de dispersão, a gente consegue ver como uma usinagem ela consegue toda a dispersão de acordo com a variação de temperatura ou de motores, e com o laser, a ideia é você ficar medindo e corrigindo para manter mais próximo do zero do que você fez na programação da máquina CNC. Aqui nós temos um exemplo do vários perfis de ferramenta e você colocando micro, eu não estou falando em milímetro nem centésimos, num plano perfeito para ver como eu consigo controlar o AP da ferramenta. Hoje, sem o laser, é quase impossível você controlar a profundidade de corte num plano perfeito. Então, o laser ele vem de encontro para ajudar você controlar o AP em micro-usinagem. A gente tem outros controles também, que aí entra em contingente, entra na parte de controle de esférica, para você fazer a cópia perfeita. Uma orientação que eu posso dar para vocês, isso está crescendo muito, porque a manufatura aditiva está crescendo no mundo, né? Impressão de metais, e hoje a velocidade de impressão ainda é lenta. E muitas vezes você precisa fazer a usinagem desse metal, e o que acontece? Durante a usinagem você precisa controlar a ferramenta, porque imagina você ficou
dois dias imprimindo uma peça em metal, deixou um sobre metal de 1 ou 2 décimos, e você conseguir perder a peça por causa de não controlar a ferramenta quando for fazer a usinagem desse metal aditivo. Aí tem alguns exemplos que a gente controla, porque a esfera ela não gasta por igual, então a gente consegue controlar a ferramenta em diferentes quadrantes. E essa solução a gente desenvolveu junto com um fabricante alemão, que é a Heidenheim, muito conhecida no mundo, principalmente na área de moldes e matrizes. Esse opcional chama 3D Tool Compensation, ele consegue compensar o diâmetro da ferramenta em 3D. Aqui eu tenho um exemplo de um laser, né? Então, por exemplo, ele pegou uma ferramenta de precisão. Se você olhar, o fabricante é Mitsubishi, e o fabricante é uma ferramenta cara, ele consegue dar para você a precisão da ferramenta, 3 microns. E a gente fez confrontou a ferramenta que o fabricante forneceu, que é o hardware, com o que foi medido eletronicamente do lado direito onde está a minha seta do mouse. Então, ele conseguiu trabalhar perto das 3 casas 0 e só na 4ª casa 0.1 que começou a aparecer o número. Então, ou seja, você vai conseguir fazer uma usinagem de precisão. Encerrando a parte de preset, nós vamos para a medição. Porque uma coisa que todo mundo comenta comigo, como que nós podemos gerar valor e ganhar dinheiro com a usinagem, né? A usinagem é uma cópia, você pegar o modelo matemático que foi feito pelo designer ou pelo projetista e fazer a cópia perfeita no menor tempo possível, com a melhor qualidade e no menor custo. Aí você consegue competir. Então, se você controlar desgaste de ferramenta, você já deu um avanço dentro da sua máquina CNC. Depois, se você conseguir medir dentro da máquina, você vai ter mais um avanço. Você, hoje se fala muito em custo por usinagem. Então, o que que acontece? Você tem que baixar o custo, como o smartphone. Hoje o telefone ele não serve somente para ligar. O telefone ele serve para você fazer redes sociais, pagamento em bancos, estudar e trabalhar. E a tendência das máquinas na indústria 4.0 é também elas ficarem mais inteligentes. Então, você usar uma máquina que produz também para fazer a medição. Hoje não faz muita lógica você comprar uma máquina, fazer um investimento somente para medir, a não ser que seja de laboratório ou de auditoria, aí você precisa de uma sala climatizada. Mas hoje as máquinas, no Brasil e no mundo, estão medindo e controlando peças. Aqui é um outro produto que a gente oferece, e é bom você saber o que está acontecendo no mundo, é um software que você consegue medir dentro da máquina. Mas como se justifica, né, na indústria 4.0, que uma máquina vai medir? O pessoal sempre fala o tech time, você tem que produzir, baixar o tempo da usinagem, mas não adianta você produzir em larga escala e depois descobrir que aquela produção está errada ou não conforme. Então, você faz o tryout e depois você, usando o CPK, os controles estatísticos, você vai medindo com a frequência de acordo com a precisão. E nisso você ganha redução de tempo de logística, pessoas para ficar transmitindo com a peça, você consegue ter uma orientação no chão de fábrica, consegue monitorar no tempo real. E fornecendo esses dados, quando você tem dados para ser controlado e analisado, você começa a falar em Big Data, porque você começa a ter histórico e começa a entrar em estatística para começar a ver os gráficos e depois transformar em gráficos orgânicos, e aí entra no mundo de Big Data. Aqui mostra o princípio como você consegue medir dentro da máquina. Então, para você medir dentro da máquina, a primeira coisa, você tem que saber quando sua máquina, o erro dela. Alô? Rogério, muitas pessoas não... Oi, o professor Marcelo. Só para ter um controle de tempo aqui, mais 8 minutinhos para a gente, tá bom? Obrigado. Tá bom, vou correr aqui. Então, o princípio, você precisa calibrar a máquina com uma esfera de calibração. Após a esfera de calibração, porque é a esfera com a esfera que toca, você vai ter um resultado e vai ter um número da calibração. Após a calibração, a gente tem uma peça padrão. Essa peça padrão, ela envolve 90% das usinagens que tem, 3D e 2D,
e ela foi medida numa máquina tridimensional calibrada, a gente confronta as medidas. Após, a gente cria o caminho de medição, eu vou passar um pequeno vídeo, que como você gera um modelo matemático. Ok. Após, nós vamos criar os pontos de medição com o mouse. Então, tudo que você faz no CAD/CAM, você pode fazer com o sistema de medição. Vou criar os itens que eu quero controlar e medir de acordo com a cota. Que foi uma máquina 3 eixos, 5 eixos. E depois fazer a simulação digital. Da máquina. E por final fazer a medição real da peça. Com o nosso apalpador. Isso você consegue garantir dentro da sua máquina CNC se ela está válida ou não. Feito isso, ele vai dar um relatório com gráfico de cores, né, de calor. Então, quanto mais pontos verdes tiver na peça, mais próximo do modelo matemático está. Quanto mais pontos vermelhos tiver na peça, mais sobremetal tem na peça. Quanto mais ponto azul estiverem na peça, está faltando material. Então, você consegue ter uma ideia de como você vai produzir hoje baseado no modelo matemático. Isso muitos conhecem como tryout, mas no Brasil ainda se usa muito tryout manual, né? E aqui você consegue fazer um tryout digital. Depois você consegue gerar uma folha de processo. Nessa folha de processo, você consegue ver os desvios das cotas que você quis medir. E nisso você pode confrontar depois com a máquina de tridimensional. Porque muitas pessoas ainda falam, máquina mede? Sim, máquina pode medir também. Então, a gente tem um gráfico de comparação. A coluna azul foi medida no laboratório e a coluna vermelha foi medida dentro da máquina, todas as principais operações da peça. Se descobriu que o maior erro foi abaixo de 1 centésimo, perto de 8 microns. Então, se você tem uma peça com 8 microns de tolerância, pode considerar que só você consegue medir dentro da máquina. Vamos para o último tópico. Seria rugosidade. Um delay aqui. Então, nós da Bloom, nós possuímos um apalpador que mede rugosidade dentro da máquina. No Brasil, nós estamos começando a ensaiar essa medição em um cliente. Então, vem toda a parte de RA, RZ, como você pode medir dentro da máquina e não medir manualmente. Então, a rugosidade, ela mede também a precisão, né? Como o professor Anselmo disse, lá no desbaste, você tem uma rugosidade maior no acabamento, você tem uma rugosidade menor e automaticamente a precisão aumenta. Você coloca um bloco padrão, faz a calibração do nosso apalpador e consegue pegar essa medição durante o processo. Aí tem um pequeno vídeo, aí é uma aplicação de um blister. Para quem não sabe, esse é um impeller, né, de uma turbina de avião. Então, ele está medindo a rugosidade porque o desejo do cliente é que todas as palhetas da turbina tenha a mesma rugosidade para ter a mesma performance durante o voo. Mais uma vez, então você faz esses ensaios geométricos de todos dentro da máquina. Alguns modelos dos nossos produtos podem medir a rugosidade, como que é a posição da rugosidade a 90 graus.
Então, ela vem tracionando. E aqui o software nosso, como ele mede. Você depois determina qual tipo de rugosidade você quer medir. Então, eu tenho RA, RQ, RT, RZ, RMAX. Isso vocês vão ver tudo na academia. E aqui o resultado da rugosidade. E os desvios que você consegue atingir para uma cópia de precisão. Outro range de medição. Aqui um exemplo que a gente fez na área médica, é um joelho. Então, na área médica pode ser aplicado o sistema de rugosidade também. Então, o cliente mandou para nós essa peça e a gente desenvolveu esse teste de rugosidade dentro da máquina para o cliente poder produzir um joelho mais perfeito, evitando dores na coluna, entre outros aspectos. Então, olha onde a tecnologia impacta na criação da metal medicina, né, ou biomedicina. Eu acho que nos próximos anos o Brasil vai ter muito campo a se explorar na área de médica, né? E aí mais uma medição da posição. E aí você consegue a medição da rugosidade. Aqui são os resultados, RA, RQ, RT, RZ e RMAX. E aqui mais um vídeo só usado para uma peça mecânica. Então, fazendo desbaste. E depois o desbaste vai fazer a medição. E quem diz que não consegue medir em máquina, aqui tem um vídeo que a minha fez, então ela colocou um padrão de rugosidade dentro da máquina, colocou numa velocidade e fez a medição do RA, com um avanço programado. Então, o RA era 2.01, ele repetiu 1.98. Depois eles aumentaram a rotação para ver se ia ser fiel o resultado, ele conseguiu fazer também com 99. E depois o pessoal inseriu a graxa para medir também, então deu 99. Avaliando os três resultados, a gente provou que se você tiver a condição dentro da máquina, você consegue apresentar. Pessoal, esse é o meu tema. Queria agradecer a todos pela atenção. Desculpa estender um pouco tempo. Aí estão os nossos endereços físico e digitais, meu celular, meu e-mail, e acessem as nossas redes sociais. Eu também queria fazer, nós como trabalho muito próximo de precisão, professor Marcelo, nós temos um brinde aqui, que é um canivete Victorinox, aí para promover o sorteio. Eu queria sortear para os participantes, só que para concorrer a isso, eu vou deixar o professor que vai sortear depois acessar nossas redes sociais, né, o arroba Blumoloteste Brasil, ou no Facebook, no Instagram, e colocar uma hashtag lá, Blumoloteste, ou hashtag Facens também. E eu vou depois deixar duas unidades do nosso canivete suíço aos cuidados do professor Marcelo, para ele sortear para quem estiver assistindo online ou fisicamente presencial. Muito obrigado, pessoal. Isso aí. Legal, Rogério. Nós temos ainda alguns minutinhos. Valeu, gente. Rogério, se você me permite, o professor Antônio Carlos tem uma pergunta que faz a correlação do equipamento da Blum com a indústria 4.0, ele gostaria de colocar para você. Sim, claro. Bom dia novamente, Rogério. Muito obrigado aí a apresentação de vocês. Você sabe que eu sou fã desse tipo de tecnologia, né? Já não é de agora. Mas antes de eu fazer a pergunta, eu vou fazer uma coisa assim. Eu soube que o canivete só tem um, né? Porque um já saiu o nome aqui, Antônio Carlos, alguma coisa assim. Já foi o sorteio, tá? Sim, já foi o sorteio. Sim. Mas tá bom. Por favor, Rogério, falamos hoje logo cedo, né? A questão de capacitação do profissional e a interação das tecnologias, né? E esse é um exemplo nítido e claro. Você pode monitorar o processo e já pode também
fazer a autocorreção, correto? Você já faz isso certo. Online, minimizando custo de não qualidade, assim por diante. E falamos também que a grande não sobrevive, a grande empresa, a multinacional, ela não sobrevive sem a pequena e média. E falamos também que a cada momento, né, as coisas vêm se tornando mais populares, inclusive redução de custo. Pergunta, equipamento Bloom, tem como atender pequena e média empresa com investimento que seja de retorno para uma pequena e média empresa? Ou seja, atendimento pequena e média empresa Sim. é um desafio, né? Sim, professor, é tanto existe que o maior core business nosso é na pequena e na média, porque a pequena e média ele não tem um investimento internacional. É, muitas vezes o capital é familiar, né? Então o pessoal precisa fazer mais com menos, né? E hoje a pequena e a média ela tem uma velocidade de decisão muito mais rápida do que algumas grandes empresas. Então, é onde eu vejo muita oportunidade. Eu queria até encorajar todos os alunos e assim até a FACEN. Existe muita, muita oportunidade de negócio, de startups. Eu acho, sabe, essa nova geração que é mais digital. É, falta profissionais especializados com custo bom. Então, assim, meus amigos alemães, inclusive o meu chefe alemão me disse que o Rogério, o Brasil ainda é um celeiro de oportunidade. Aqui na Europa a competição é muito grande. Né? O pessoal, muitas vezes, a gente vê a fuga de talentos, né? Indo mudando para outros países para trabalhar, mas o Brasil ainda é a oportunidade de fazer dinheiro. Nós temos produto, professor, a partir de R$8.500, que pode ser o primeiro estágio de maturidade de automação. Então, toda empresa pode sim estar consultando a gente. Eu deixo meu contato à disposição para vocês aí e até futuras palestras também para as empresas da região. Sorocaba é um polo muito forte. Temos muitos clientes aí na região. YKK é o nosso exemplo de precisão. Eles fazem zíper e eles usam nossa tecnologia. Então, assim, fiquem abertos aí para até abrir novas discussões para promover a precisão, para aumentar o valor do produto nacional. Perfeito. Excelente. Perfeito, muito obrigado. Então, só aqui para quem está presente, quem está online, né? Vejam que o paradigma de pequena e média empresa não pode automatizar, não pode ter 4.0, pode sim. Tá? E já ficou aí, pelo que eu entendi do Rogério, está... Vendo aí que está precisando de profissional na área, hein? Olha lá. É isso que eu ia comentar. É a oportunidade que nós falamos há pouco, né? Mais cedo, de que, lógico, a gente tem que trabalhar na formação do nosso profissional, que amanhã estará no mercado, né? Como vocês estão aqui conosco hoje. Amanhã nós seremos colegas de mercado aí, se Deus quiser, estaremos todos juntos. Mas existe sim no Brasil grandes oportunidades, né, Rogério? E o Rogério também, nós falamos antes do seminário, né, com o próprio Rogério, ou com o Gerson Machules, que também é um dos parceiros aí do Rogério, né, na Bloom, que fica a oportunidade para a gente também fazer um evento exclusivo da Bloom aqui conosco, no momento oportuno aí, né, Rogério? Presencialmente. Sim. Para demonstrar um pouco mais dessas tecnologias, inclusive com novidades de controles muito mais avançados no que diz respeito à vida de máquina, eixo árvore de máquina e assim por diante. Só mais uma coisa, Só mais uma coisa. Eu sou famoso pela cara de pau, né? Isso que eu ia falar, óleo de peroba. Sem problema, a gente instala naquelas máquinas que a gente tem lá no laboratório e já faz um workshop para aluno, empresa e assim por diante. Isso aí. Sim, estou totalmente à disposição e assim o feedback também, como eu tenho muito contato com a parte internacional, por que a gente deixar o estrangeiro vir aqui e não nós, o acadêmico, aí criar uma empresa e fornecer para a Argentina, no sul-americano? A gente abre muita oportunidade para outros países virem fornecer e nós mesmos não criamos a cadeia de fornecimento. Então, assim, é isso aí. Tem muito potencial. Fico aberto para qualquer outro evento, estou à disposição. Legal. E tem um último ponto também que eu queria comentar, Rogério, acho que faz muito sentido. O professor Antônio Carlos, que está aqui conosco, ele também é nossa interface com o Instituto de Pesquisas, né? Nosso IP. Ótimo. E que é a interface de mercado, de pesquisa, desenvolvimento de produtos. Então, fica totalmente aberto aí, através do Antônio Carlos aqui, qualquer evento, qualquer necessidade, estamos à disposição. Beleza?
Sim. Bom, nós estamos aqui então com o equipamento da Bloom, tá, Rogério? Eu vou deixar na sequência aqui para o pessoal dar uma olhada. E assim que possível, você ou toma um café com a gente aqui, ou o Gerson, e a gente devolve aqui o kitzinho para vocês. Os encartes aqui o Gerson deixou também, a gente vai distribuir para o pessoal aqui. Da nossa parte, então, agradecendo a sua disponibilidade, a sua palestra excelente aqui. Está filmando? Olha lá, Rogério, ó. Antônio Carlos está fugindo com a sua maleta, hein? Opa, essa maleta aí tem nós não temos tecnologia aí. Nós não temos policial aqui na frente, mas eu acho que dá para acompanhar. Ah, é. Obrigado, Rogério. Ah, ótimo. Bom dia para você. Obrigado na sequência. Obrigado a vocês. Valeu. E fico à disposição a todos da Facem para qualquer consulta, participação de qualquer evento. Pode contar com algum novo teste com o Rogério também. Valeu, Rogério. Muito obrigado. Até mais. Abraço. Até mais. Abraço. Não esqueçam. Vou abrir exceção, hein, pessoal? Vou abrir a sessão. Valeu. Vou colocar mais um. Então, vou sortear três. Opa, valeu. Obrigado, Rogério. Até mais. Um abraço. Mais. Tchau, tchau. Outro, tchau. Se desejarem aqui aos poucos, né? Tá? É pela própria fragilidade, tá? Mas é bem interessante porque ele tá aqui em corte.